Olá para vocês, fazendo Paulo Figueiredo aqui, fazendo transmissão pelo canal de corte Paulo Figueiredo, pelo canal Paulo Figueiredo, pelo Rumble, pelo Locals e agora também pelo Fio Diário. Boa tarde a vocês. Hoje eu vou fazer uma entrevista, eh, na verdade algumas entrevistas muito interessantes para mim pessoalmente. Para quem não sabe, eu sempre fui um grande do um nerdão. Eu era conhecido na minha escola por ser o garoto que ficava lendo o que a gente chamava na época de gibi. Ficava lendo, li gibi da Disney, li gibi da Mônica. Tinha mais de mil gibis da Mônica. Depois eu passei para a fase dos super-heróis, DC, Marvel. Li tirinha de jornal, todas que eu podia, todas que eu pegava a mão. Sempre fui uma criança fascinada, e depois um adolescente e um jovem fascinado por histórias em quadrinho. No meu tempo e agora eu estou ficando na, na fase do cabelo branco onde eu posso começar a falar assim no meu tempo Gibi era isso era para os meninos mais nerdzinhos que ficavam ali só que hoje as hq's os quadrinhos as graphic novels os nomes foram ficando cada vez mais bonitos simplesmente dominaram a cultura pop os maiores sucessos de bilheteria do mundo são inspirados pela por, por pelos personagens que eu lia quando garoto as, as produções se tornaram gigantescas, a Disney comprou a Marvel, a Warner comprou a DC, todas ficaram gigantescas produzindo filmes, parques temáticos. Eu estou aqui, tenho é, o tenho prazer aqui de dirigir três horinhas e estar tá mergulhado no parque da Marvel, lá dentro da Universal, montanhas russas, etc. Isso vai se ampliando e um fenômeno aconteceu no meio do caminho. Quando eu era garoto, as histórias em quadrinhos eram histórias que inspiravam bons valores. Hoje, as histórias em quadrinhos foram completamente tomadas pela esquerda. É por isso que eu vou receber hoje algumas pessoas aqui. Primeiro, eu vou receber alguns de vocês já conhecem o famoso, vou começar trazendo as pessoas aqui para a tela, alguns de vocês já conhecem o famoso Laudelino. Grande Laudelino, e eu estou trazendo aqui para vocês uma lenda que é o Joe Bennett, que é um cara que eu lia DC e Marvel. Ele viveu DC e Marvel. Então, uma lenda que estou é, trazendo enormes talentos e vai se juntar a nós também o Capelli, que é o homem por trás do Out Speak, do Jorge Capelli, que fez uma tirinha sobre mim na semana passada. Então, ele vai se juntar aqui a nós e eu quero ter um grande bate-papo queria começar dando boa tarde uh, vou começar pelo Laudelino porque ele está com essa barba uh, imperial então, boa tarde Laudelino boa tarde, obrigado pelo convite é um prazer, uma honra estar aqui com a sua audiência muito seleta Joe, muito, muito obrigado por, por ter aceito o meu convite obrigado aqui por participar, seja muito bem-vindo boa tarde, meu querido imagino uma honra estar aqui contigo, cara Sonhava estar aqui contigo batendo papo. Não, eu é que sou fã aqui. Eu não sei se dá para ver, porque eu acho que o efeito de esfoque é muito grande. Mas se vocês olharem a minha, a minha estante aqui atrás, vocês vão ver é, que tem lá em cima tem um, um, um Super Homem, tem uma caneca do Super Homem, tem. Se vocês olharem, tem Mulher Maravilha, Batman eu tenho uns quatro ou cinco eu acho que eu só tenho personagens da DC aqui, Joe. Mas não que eu não gostasse de Marvel quando eu era moleque. Eu era absolutamente fascinado, pelo, principalmente pelo Homem-Aranha, né? Agora, Spider-Man. Mas era o um Homem-Aranha quando, quando eu era garoto. Então tu eras, tu eras mais decenalta é do que Marvete. Eu era. Eu sempre achei o seguinte, a DC era uma coisa mais mitológica. Eram heróis que Isso. representavam... É... Né? Divino, Quase... divino, né? divino Exato, né? o mito, semideus mito. Mito. É... E a Marvel tinha uma pegada Mais jovem, mais descolada mundana, é... mundana, então. Mais mundana e Eu e gostava dos dois problemas, né? O Gomerani era pobretão Tinha problema O Homem de Ferro tinha uma, uma placa de metal Entrando no coração O Hulk tinha uma maldição né? O Thor tinha a dualidade Ele não sabia se ele era humano Era o filho do, de Odin Era bacana isso, legal não, sempre foi, foi muito legal e eu não sei eu, eu sou eu sou se você pegar aqui por exemplo eu, o, o, o que para mim foi a melhor coisa que eu li de quadrinhos era uma época do Superman do, do John Byrne e foi uma coisa que eu mais gostei de quadrinhos de tudo que eu li até hoje na minha vida e aquilo na minha juventude tinha uma formação muito bacana né? o Superman ele era um tremendo um patriota ele era um conservador ele era um cara de valores é, apaixonado por uma mulher né uma coisa que hoje se tornou mais rara é, né? então era, era um... aquilo era muito legal o que se ensinava naquilo era muito legal é, quando quando o Sérgio quando Capel chegar o Jorge o Capel chegar aqui eu quero ouvir também para ele as tirinhas você tinha tirinhas de jornais era uma coisa muito legal, sempre tinha uma moral da história, sempre tinha uma coisa, é, um ensinamento bacana, né? Até os desenhos animados, você pega o He-Man, que né? tem essa, esse componente também de, de, de quadrinhos né? dentro do, do desenho, Mas se você pensar o He-Man, He-Man terminava com a lição, né? O, o, o desenho animado. Que eu, vou começar aqui por, por você, logo O que você acha que aconteceu nesse processo? Bom, eu acho que a esquerda mundial descobriu o poder e o quão valioso era é, ter o acesso ao imaginário das crianças e dos jovens, né? dessa formação desde a tenra idade, daquilo que eram os valores que a nossa geração... Você está entre velhos aqui, Paulo, tá? Somos todos aqui depois dos de 50. É, então, é, eles descobriram o valor disso, né? o valor de você ter acesso e poder moldar esse imaginário era mais fácil fazer isso a partir da infância do que você tentar depois mudar a cabeça de um burro velho que nem nós. Acho que foi isso que aconteceu. Joe? É isso aí. É, eles descobriram um filão, perceberam que era mais fácil colocar política é, numa cabeça ainda macia do que empurrar política numa cabeça dura como a gente. Então eles foram aonde? Eles foram um super-heróis, foram no imaginário, eles foram um o né? um dia mais atrativo. Lembra aquela história do, do cara, é, lenda urbana, o cara que vendia doce na porta da escola? E dentro do doce tinha é, droga, que não era para ninguém pegar? Pois é, foi isso que eles fizeram. Estou estão vendendo doce com droga para as crianças agora. É, é verdade, isso é uma, uma tremenda de uma lenda urbana, mas que é uma boa analogia. Ô Joe, é. conta para mim, quando foi que você. Qual, qual foi o tempo que você passou pela DC e pela Marvel? Cara, eu trabalhei na Marvel de 94 até 2021, né? E nesse meio. Nesse, durante esse período, eu tive 10 anos de DC. Foi de 2004 a 2012. Oito anos de DC. É, então você. Todo... Foi justamente o momento da virada de chave, né? Você acompanhou Isso. a virada de chave dentro. 94, eu lembro que era totalmente quadrinhos, era uma coisa totalmente positiva para as crianças. É, eu diria que assim, o meu, eu, eu comecei a parar de ler quadrinhos com frequência. Depois comprava só umas edições especiais e tal. Eu, eu lembro até qual foi o momento. Foi quando transformaram o Superman naquele negócio meio elétrico. Ele ficou uma época meio. Meu Deus do céu, horrível. Superman vermelho e azul. Né? Exato. Foi, foi isso, o Homem-Aranha clonaram o Homem-Aranha, aí depois descobriram não, que o ele, clone, na verdade. O clone do Homem -Aranha, eu comecei a desenhar o Homem-Aranha na fase do clone. Na né? época que ele se transformou o Bay e Mas depois era o clone bom. era ele. Não, não, a história foi boa. A fase do clone foi boa. Mas depois o Homem-Aranha. O clone era, na verdade, o, o tempo inteiro. É, aí depois trocou. Uma... Voltou de novo, né? é. Aí eu senti que. que... Foi, foi aquele momento onde eu comecei a falar essas histórias não estão ficando mais tão boas. E né? sabe o sabe que é interessante nessa época, mesmo nessa época ainda havia um respeito, porque houve essa troca, né? Havia dois Homem-Aranhas, homem né? Uhum. Dois Peter Parker Só que um era o Ben Rei e o outro era o Peter Parker. Só que só um ficou com a Mary Jane. Olha só que legal. Se fosse, Se fosse um hoje, filho, hoje tinha, né? Ia ser um trisal hoje em dia, né? <laughs> É, mas época, a... houve, esse, houve esse respeito. Havia sendo respeito pela, pelo público né? e pelo personagem. Né? Hoje em dia não existe respeito por mais nada. Como é que foi esse processo de transição da tua, na tua perspectiva, ô, ô, Joe? Você, você pegou umas fases, né? A gente, lá o Delino, eu, a gente acompanhou de fora. Mas você pegou Marvel Marvel, depois você pegou Marvel. Quem comprou a Marvel originalmente, acho que foi a Fox, primeiro, não foi? Ah, não, a Marvel ela foi comprada, é, na verdade, a Marvel... Que a Disney comprou a, a Fox e, e levou direitos, a Marvel. Ela vendeu os direitos para Sony do homem vendeu os direitos para a Fox, mas é para o cinema. A Marvel sempre foi a Marvel, né? Ela era de uma, um grupo de empresas e só acho que em 2009 que ela foi vendida para a Disney como um todo, né? Então, ah, ela foi vendida eu... direto para Disney? Eu não me lembrava se ela foi. tinha sido vendida para Disney, porque a Disney depois comprou a Fox também, então não me lembrava isso. qual, qual a, tinha sido. A, a Disney veio e comprou a Marvel. Né? Em 2009. A Marvel, a Marvel Cinema e Quadrinho. E hum. depois a, a, a Disney foi e comprou a Fox. É assim, é mais uma analogia aqui para gente. Sabe quando está descendo na praia? A praia, é, ela vai descendo, de repente ela faz assim, foi mais ou menos isso, né? Ele foi descendo, tá ficando fundo. Tá, não, de repente abriu um buraco e, e, e foi de repente mesmo, assim. Muito de repente. Eu diria que de quatro anos pra cá, a coisa afundou muito rápido mesmo. É a sede deles, né? Eles estão com uma sede agora, assim. Eles estão com uma sede de anteontem, né? Uma sede que nem te contem. E aí já viram. Mas... Eu não, eu não sei, o Laudelino, você ainda continua acompanhando quadrinhos com frequência? Não, a gente parou de acompanhar porque ele perdeu o valor, né? Seria só se fosse um tipo de promessa, pagamento de tortura, alguma coisa, para você ficar acompanhando as porcarias que estão publicando. que é Isso é fonte origem do que a gente está fazendo aqui hoje, conversando contigo. A gente não aguenta mais as porcarias que estão saindo por aí ao mesmo tempo. Está cheio de história boa para ser contada, muita coisa boa para ser feita. Muito. Bons profissionais, boas histórias. Está tudo disponível aí, esperando oportunidades. Né? E os caras ocuparam todos os espaços de quadrinho com uh, esse material de baixa qualidade. E você vê que a gente entra nas lojas. Eu tive com o e agora em São Paulo entramos numa loja enorme. Loja de quadrinho, loja de roupa, loja de action figure. Né? Você não leva nada. Você não consegue comprar nada. Quando tem um negocinho que te interessa, aconteceu com o Joey, duzentos reais uma revista. Não tem condição de você continuar participando do quadrinho assim. É isso que a gente está fazendo. Vamos, vamos bagunçar essa aí. É, eu quero, eu quero muito ouvir sobre o projeto de vocês. Estou com várias imagens aqui. Estou é, antes extraindo um pouquinho da cabeça de vocês, porque para a gente entender o cenário, né? Entender o, o que claro. começou a acontecer. É, Principalmente porque é o que o Joe falou, eles começaram a, a vir com uma sede ontem, né? foi muita sede ao pote. Eu pergunto isso, porque quem acompanha é, quadrinhos hoje em dia, eu vejo muito o pessoal do Linhagem Geek, os irmãos Alba, que são amigos queridos aí, referência, é, eles falam que assim, se estava ruim, se está ruim no cinema, a gente fala assim, nos quadrinhos a alopração foi dez vezes maior. E a gente começou a ver algumas notícias sobre quadrinhos, né? A história lá do, do Superman, do filho do Superman que era que gostava da. não gostava muito de mulher, gostava de. Não sei se ele era bissexual, ou se ele era. Se ele era gay. É, eu não me lembro exatamente qual foi a qual foi a história. Mas a gente começou a ver notícias cada vez mais de personagens lésbicas para jovens. Aí começou a ter personagem trans. Então, a coisa parecia mais ostensiva dentro do quadrinho do que, do que no cinema. Não sei se vocês viram isso. O Joe certamente acompanhou lá de dentro. Teve que desenhar algum personagem trans, Joe, já? Não, isso aí, como eu falei, eu não cheguei a, a, a passar a fazer diretamente esse tipo de coisa. Mas isso que está falando aí, Paulo, é interessante. Eu não sei se tu chegaste a ler na tua juventude um quadrinho chamado Camelot 3000. Chegou a ler? Muito. Era uma das coisas que a Abril publicava, né? No, é, Isso. era era barato, né? tinha uma barata. Não, pô, era espetacular, porque tinha uma, uma linhagem meio medieval. Isso, é, no futuro. Né? No, fut, e futurista ao mesmo tempo, né? É, era, era muito bom, cara. Era uma das poucas coisas que a Abril publicava. Assim, porque abriu Abril, na minha época de juventude, tinha uma... uma uma linha muito limitada de quadrinhos, comparado... Eu vinha muito para os Estados Unidos e já falava inglês, então eu vinha para cá, comprava um monte de coisa que não tinha no Brasil, demorava para chegar no Brasil para caramba. É, e quando, quando chegava, abriu, limitava, algumas sagas eram cortadas no meio do caminho. Sim. E, lá, e lá tinha o Tristão e a Isolda, né? E era um casal, né? duas mulheres que se amavam. E o ponto não era esse. O ponto não era esse. O ponto era uma história bacana, era o, era o grupo, né? E quando esse casal ficou junto no final da história, a gente achou bacana, legal, beleza. Entendeu? Não era esse o ponto. A história era muito boa, a história como um todo. Hoje em dia, não. Eles faltam nesses nessas pequenas é, é, assuntos e acabam desviando de um todo. Isso é uma pena, cara. É terrível isso, entendeu? É, você compra um gibi primeiro para se divertir, né? É escapismo. É, o cara voa, o cara carrega um carro com as mãos, né? E o cara é. vai levar uma placa contra é, a poluição dos mares? Não, ele tem poder para resolver isso, né? Então é um absurdo esse tipo de coisa. Entendeu? As pessoas acabam é, se distraindo com coisas erradas. Absolutamente errado isso. Perda de foco. Deixa eu trazer o, o Capelli aqui para essa conversa conosco. Vou botar o Capelli aqui também. Não, não é Capelli, sempre. tudo bem? Eu não posso, mano. Desculpa. Fala. Seja muito bem-vindo, Capelli. Como vai? Tudo bem? Obrigado. Tudo bom vocês? Uma alegria muito grande, como eu diria o Lavo. Está junto de três profissionais que eu admiro bastante. É, to, é toda Diga, nossa. Você está aí, tá aí arrebentando com o, com o Throughout Strips. É, um é. bom momento aqui de estarmos todos juntos estou batendo um papo aqui ah, que bacana estou batendo um papo aqui com, com o Ladelino e com o Joe sobre é, o processo de captura dos quadrinhos pela pauta da esquerda né? e eu eu quero sim, sim. Tra trazer vocês aqui como um antídoto eu, eu quero trazer um pouco a bola para o teu campo, por isso que eu te chamei aqui o que aconteceu? O processo nas tirinhas também foi similar, porque com o declínio dos jornais, você teve um certo declínio das da quantidade de tirinhas, já né? A primeira coisa que qualquer criança procurava dentro de um jornal né? era a sessão de, de tirinhas. E aí depois você deixou de ter as tirinhas, né? Hoje em dia ainda tem, mas é muito reduzido. E, mas a esquerda também entrou e começou a to tomar essa. essa esse setor, Capelli? A Esquerda, a tirinha, a tirinha foi a primeira manifestação de quadrinho que existiu, depois que foi evoluir para as revistas e tudo. Um processo mais ou menos de algumas décadas. Mas assim, sempre sempre teve presente, por exemplo, com o Angeli, o Angeli nunca escondeu que ele foi que ele era de esquerda, o Laerte, o Glauco, aquela turma toda. E acabou acabou que eles, eles já eram da, dessa equipe e continuaram inclusive o Laerte depois que ele mudou mudou de tentou mudar de sexo ele ele acabou piorando o trabalho dele na minha opinião não sei se vocês concordam ele acabou abrindo precedente para qualquer um escrever porque ele escreveu umas tiras assim estranhas um cachorro tocava o telefone o cachorro fazia assim eu tenho mãos acabou isso abre precedente para um monte de pessoas que não têm, talento, que não têm o talento que ele tinha antigamente, que ele era, achava de fantástico com as tiras. Tanto ele quanto o Geli. Esse ponto é um bom ponto, uh, o John Laudelino. A esquerda sempre dominou e ela só era mais, digamos assim, é, enrustida na, na área de quadrinhos? Porque, por exemplo, você pega no Brasil as novelas. Vou pegar aqui vou transferir para as novelas. Os, os autores de novelas sempre foram de esquerda. Sempre foram, né? Os, os meus comunistas, como dizia o Roberto Marinho. É, mas as novelas tinham, de um modo geral, boas estruturas de história. Né? Os temas das estruturas de história eram famílias tradicionais. Claro que você tinha ali muitas vezes luta de classes, um pouco de, de cacoete marxista dentro das novelas, mas não, não era uma coisa escancarada. Nos últimos anos para cá, as novelas viraram. Eu nem vejo uma novela, naturalmente, mas virou, eu vejo só em trans, é, o casal cristão é sempre o ruim. Não sei o quê. É, houve, houve essa inversão completa. A pergunta é: para vocês, Laudelino, no quadrinho, nos quadrinhos, é, também sempre foi isso? Também os caras sempre foram de esquerda, só que eles eram mais enrustidos e agora estão, digamos assim, soltando a franga e saindo do armário? É, você pega a biografia do Dias Gomes, né? A, a, o título é Apenas um revolucionário. Ali já diz tudo, né? Ele e Janet Claire fizeram aquelas dobradinhas aí durante décadas na TV brasileira e você já tinha ali o, o elemento é, de doutrinação bem suave, né? O que eu consigo perceber que aconteceu ao longo do tempo foi o seguinte: isso você percebe também em Escola de Frankfurt. Você vai lá para trás Escola de Frankfurt. Eram grandes escritores. Tinham pessoas ali que escreviam muito bem. O que aconteceu ao longo do tempo foi que o talento foi ficando para trás. Então, aquele cara que ele, que ele era, tinha uma posição ideológica, ele tinha o talento, ele tinha uma boa formação, que também eram pessoas que procuravam se formar, tinham boa cultura, eles tinham cultura. Eles conseguiam entregar um trabalho artístico bom e com aquele elemento ali embutido, quase imperceptível. Muitas pessoas hoje, se vocês falar de. Dias Gomes, Janete, Kler, ele fala não, esses caras nunca foram de esquerda, porque a qualidade do trabalho deles permitia que eles embutissem aquilo sem que as pessoas percebessem. Com o passar do tempo, o dom, essa coisa da cultura, da formação desses geradores de arte, foi caindo cada vez mais, foi caindo, e a coisa é como se fosse um rio baixando. Hoje é o dia das analogias aí, Joy. É que se fosse um rio baixando e chega a hora que a água acaba e só sobra aquilo que estava escondido, né? Então eu acho que foi isso que aconteceu, muito claro para mim, né? Que o tempo foi passando e hoje a gente caiu naquela frase que diz o seguinte: ninguém pode dar o que não tem. Eles não conseguem mais entregar arte. Eles não têm isso dentro deles. Eles, o dom não está com eles. São apenas pessoas que estão ocupando aquele espaço público. E ali, ocupando o espaço, ele só dá o que ele pode. Né? Ele não consegue se exceder, transbordar em arte. Ele só transborda em ideologia, aí dá esse monte de porcaria que a gente viu aí. Tanto na arte, quanto no cinema, quanto em quadrinho. Seja lá onde for, o fenômeno se repete. Você tem a mesma visão, Joe? Sim, é aquela história. né? Uh, eles conseguem, conseguiam. Fazer algo bonito, artístico. Eles eram geniais, realmente. Foi desaprendendo, foi desaprendendo isso. Eles não consegue ser tão geniais como antes. Acho que hoje em dia, o nosso lado, nós temos essa capacidade de, de fazer algo com primazia, com até genialidade, e colocar na cabeça das pessoas as coisas certas, como eles faziam antes colocava as coisas da. Da, da visão pela visão deles, né? então, eles conseguiram fazer perfeitamente isso. Mas vocês acham que existe um componente, porque se, você, se nós formos analisar, uh, nós vamos ver que a esquerda tem uma afinidade muito grande com, com a parte de arte. Então, boa parte dos escritores, boa parte da produção cinematográfica, da dança, dos artistas plásticos, uh, e a, a pergunta vocês estão me falando também que já havia um componente forte na parte de quadrinhos na parte de tirinha vocês estão na parte de revistas é, vocês acham o Jordan Peterson por exemplo ele ele acha que tem um traço de personalidade que é mais associado à esquerda ele acha isso mensurável se você tem em inglês chama openness eu acho que em português seria abertura que é o traço de personalidade que mostra como você é mais aberto para o mundo. Se esse traço de pessoa, ele, ele diz que isso está mais associado à esquerda e que as pessoas, a, em termos, as pessoas que geralmente são artistas, elas têm uma abertura muito grande, ao mesmo tempo que ela tem um outro traço de personalidade que seria orderly, que seria alto grau de ordenamento mais baixo. Então essas pessoas são de fato, são aquelas que saem da caixa para trazer coisas novas. E ele diz que isso estatisticamente é mais associado à visão de esquerda, mais em inglês chama liberal, né? Mas seria alguma coisa como a esquerda. Vocês acham isso? Vocês acham que de um modo geral a inclinação não são todos, mas a inclinação do artista é mais para a esquerda? Pelo, pelo que eu vejo, eu tenho tem alguns Colegas e conhecidos também fazem quadrinho, são muito poucos os que, os que se inclinam para a pernas direita, inclusive até a gente se junta para poder meio que um dar força para o outro. Tem um, tem um conhecido meu que, não sei se ele está assistindo aqui, o Túlio Vilela, ele é professor e de rede pública, então tem que ficar na moita, né? Não pode. Explicitar é aquele, é, que é porque tem duas coisas. Desculpa de ter uma pkp. É tem duas coisas. Uma é, sem dúvida nenhuma, um, um sistema de incentivo absolutamente perverso. Então, os, é, os, os pares são todos de esquerda e você acaba limado se você não for de esquerda. O governo dá benefícios, bolsas e, e, e leis ruaneis, etc. De todos os tipos. As empresas fomentam. A é, todo um aparato de proteção para as visões de esquerda esse eu entendo que é uma questão de estratégia de ocupação de espaço a minha meu questionamento é um questionamento que eu sempre me fiz é se há mesmo uma inclinação de traço de personalidade que não é não, não, é, não é uma escolha, é simplesmente a visão de mundo que essas pessoas têm pela personalidade dela, o artista ele acaba se inclinando mais para uma visão é, de esquerda. Eu tenho um amigo muito querido aqui nos Estados Unidos, que a filha dele é um talento. Eu vejo os quadros que a menina faz com sete anos de idade, eu falo, caramba, que coisa! E ele fala, cara, ela vai ser de esquerda, eu já percebi, e ele, <laughs> e ele é super de direita. É, ele fala, ela vai ser de esquerda não tem jeito, tô ferrado, já percebi que ela vai ser de direita, a minha mãe é artista plástica, e as amigas da minha mãe também, não tem nada a ver com a cabeça dela, eu falo, mas eu não sei como é que você não é, como é que você é artista plástica, você não fuma maconha você não é de esquerda, pô como é que você é artista plástica é tão talentosa, e essa é a brincadeira e é a pergunta que eu, que eu jogo aqui para vocês não sei se o Laudelino quer falar primeiro sim. existe sim, porque o, o, o cara que, você tem que separar o, a pessoa que é de esquerda a pessoa que não é de esquerda. São coisas diferentes. Né? A gente costuma atribuir às vezes a é, direita quem não é de esquerda. E isso é um fenômeno que é, ainda poucas pessoas perceberam. Então, quando você encontra alguém que não é de esquerda, até a própria esquerda diz: Ah, esse cara é de direita. Calma. Ele apenas não é de esquerda. Então o cara que é, é, ele é. Um Porque artista... o de direita são de extrema direita, Laudelino. Extrema ultra. Né? A gente não tem a direita, né? É não, sempre... existe direita. É, não existe direita. É o... ultra... Não, existe a direita. A direita são esses caras que você diz que não são de esquerda. Basta é você não. Então você tem os não de esquerda que são a direita e a direita que na verdade é a extrema é direita. E a outra, e sei lá mais o que eles vão encontrar depois disso para o Alto e Avante, sei lá. É aquela é... que está dentro do negro, né? Aquela que está lá no. <laughs> é, isso é impressionante como eles são bocó. Então, pelo é, menos a o... gente está num momento, Laudelino, nessas últimas três semanas, onde a gente descobriu que, na verdade, o nazismo era mesmo de esquerda. que os seus esquerdistas que estão querendo queimar os judeus agora de, de novo. Então, acho que é essa discussão do... se encerrou. Nessas é últimas semanas. <laughs> é, desde o pacto Ribentópolis, a gente não tinha dúvida, né? É, pois ah, é não, é, mas, é, eu... mas acho que a discussão está encerrada <laughs> agora. É, verdade. Então, a pessoa que ela não é ideológica e ela não é na de esquerda, ela tende a ser muito pragmática. É né? A pessoa que senta contigo na mesa de negócio, ela pergunta qual é o custo, qual é o tempo, né? e acabou. É a pessoa muito pragmática, muito prática, e ela não tem muito isso dela de é, levar a mente dela em, em imaginações, em teorias, no que seria possível, da beleza daqui, é, é muito raro. Isso está mais é, é, ligado às pessoas que têm esse dom. E essas pessoas que estão com o pé fora da realidade, elas tendem a escutar o canto da sereia e achar lógica ali. Né? Elas não tiveram oportunidade de Ulisses ali passar a ser no ouvido dos seus marinheiros, que a gente vai ver daqui a pouco numa imagem aí do quadrinho que a gente fez. Elas não tiveram essa oportunidade, então elas caem no canto da sereia sem perceber que a sereia é uma criatura carnívora, e assim que ela conseguir botar a mãozinha em você, você está morto. E, e essas pessoas que têm essa essa possibilidade esse dom e essa coisa de se deixar levar pelo imaginário de uma maneira completamente solta elas caem no, nesse canto elas caem porque quando você analisa de perto é, é, o que é dito por essas ideologias assim a primeira camada faz sentido se até às vezes te pega e fala pô peraí, aí deixa eu analisar isso aqui direito mas o pessoal já foi já embarcou né? Então, você, quando tem o um pé no chão, você pega a realidade para comparar com a teoria. Quando você junta os dois, fala: opa, opa isso aqui não, não, não é isso aqui que o cara está falando. Agora que o cara que não tem a realidade só tem a teoria, só tem o imaginário e tal, ele vai embora, igual fumaça, vai sendo carregado, vai, e quando você vê, já era. E tem gente que, mesmo depois de velho, ele, não sei se é por é, vergonha, vaidade, seja lá o que for, ele, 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 ele não admite que errou. Não, esse é o, é o, é o esquerdista é, silencioso, quieto. Né? Como a gente está vendo um monte agora, tem um monte de esquerdista arrependido. Como é que você descobre os caras? Ele está quieto. Não está falando nada. Nem rede social ele está. Tá? Então eu acho que é por aí, Paulo. Concorda, John? Concordo. Plenamente. Concordo. É, esse lance do, do canto da sereia é interessante, né? Tem aqueles que têm. Os ouvidos fechados, né, selados, né, é, não conseguiram ser é, seduzidos pela, pelas sereias, né? E aqueles que, infelizmente, se deixaram levar e foram devorados por elas. Né. Vocês enceraram inserar, os ouvidos de vocês? Foi isso que aconteceu? No meio do caminho seria o meu. <laughs> eu acho que eu nasci mas, sem ouvido. Mas vocês já foram eu de descobri. esquerda? Zero. Eu Cara, descobri eu já... que eu era de direita já... com já... um já... amigo meu, quando ele já... começou já... a trocar ideia, assim, falou, não, peraí, mas você já, já pensou nisso, naquele outro? Eu falei, puta é mesmo, eu nunca fui de esquerda e não sabia disso. É, gente... dizer, eu... Umas coisas estranhas, né? Você começou a falar para ele uns pensamentos estranhos, tipo, não, eu não acho que meu filho deva cortar o piu-piu dele fora. É, não, eu acho que menino tem pênis e menina tem vagina. Não, eu não acho que a gente deva censurar as pessoas. Não, eu não acho natural matar a mãe matar o bebê dentro da barriga. Aí você começou a perceber que você era na verdade um fascista de direita. Foi isso, Capete? Fascista. Fascista. Foi isso, Capete? Fascista. Assim. Você Você começou a ter contato com esses pensamentos. O cara, teu amigo percebeu que você tinha os pensamentos exóticos e aí porque, porque a verdade, e esse é um, é um pouco de do, do, do uma suma aqui do que a gente está falando, ou de uma soma, a, a verdade é que a esquerda aloprou nos últimos anos. Não é que é só que eles estão indo com sede ao pote. Esses caras é, fumaram crack. Então, porque, porque assim, as pautas não são mais. Quando você começa a ter o maior canal de notícias do Brasil funcionando como assessoria de imprensa para um grupo terrorista que degola bebês, estupra mulher. É, assim, você começa a olhar e fala assim, cara, a coisa saiu da normalidade. A notícia hoje que eu estou acompanhando é que o governo Lula vai obrigar agora os pais. Estava escrevendo sobre isso, o governo Lula vai obrigar agora os pais a vacinarem contra, contra a Covid, o bebê de seis meses, obrigar. O cara veio para a Flórida a recomendação é exatamente a oposta. Aqui, o, o Surgeon General, né, que é o, a autoridade de saúde aqui, ela recomenda que os pais não vacinem crianças uh, que tenham. que estejam saudáveis. Então, eu digo assim, a esquerda ela está chutando o balde, não há mais uma uma esquerda moderada. Nos Estados Unidos, o apoio a Israel, hoje, entre os democratas, é de 38%. O apoio à, à Palestina é de 49%. Ou seja, e, e pela primeira vez na história, se você fosse até 2005, que a gente está falando de quadrinhos, né? Se a gente fosse até 2005, Joe já estava na Marvel. Se a gente for, for para 2005, você, você ia ver que o apoio de Israel era 30 pontos entre os democratas, superior ao da Palestina. Então a curva se inverteu totalmente. Houve um processo de radicalização na esquerda. Por isso que eu acho que talvez o Capelli tenha desse, descoberto que ele era de direita. Eu descobri uma nessa época, 2004, com conversa com um amigo meu. Ele falou: Você acha que todo mundo era anjinho que os militares atacaram? Tinha gente que matava. Eu falei: Puta que aqui. Não é que você tem razão. Eu comecei a pesquisar e falei, bicho. E muitas outras coisas. Tipo, será que são os Estados Unidos é que são os, os imperialistas ou a Rússia não era imperialista com aquele pessoal do leste europeu? Aí você vai. Né? O lance é questionar, não é aceitar tudo. E aí depois a gente quer é gado. Né? Exato. Deixa Agora, eu pedir a, vo... a, a, não, a não. Historicamente, Paulo, é, quem acompanha o movimento marxista, povento comunista a própria esquerda americana você vê que ao longo do tempo as coisas se invertem aconteceu com a escravidão você tem lá uma origem lá da Ku Klux Klan por exemplo origem no Partido, Partido Democrata, Democrata. a Sim. coisa inverteu Sim. você tem a coisa do nazismo ninguém tinha dúvida nos anos 40 nos anos 30 que aquilo era ligado à esquerda ninguém tinha dúvida alguma e a coisa se inverteu aí tal como você falou agora Israel a coisa se inverte então isso é muito fluido o movimento, a esquerda mundial usa isso como se fosse algo a arremessar contra os seus inimigos. Ele vai inverter sentido, ele vai inverter palavras, vai inverter valores, porque a realidade, os conceitos, nada disso interessa, sabe? Essas lutas das minorias, nada interessa. Interessa a luta pelo poder. O que eu posso usar dessa turma para jogar no meu inimigo e ganhar vantagem? É isso, sempre foi assim. É, eu, eu, quero, eu quero aprofundar essa conversa. Eu quero pedir a você que está nos acompanhando algumas coisas. Eu sou meio pidão. A primeira delas é que você sabe que você não vai encontrar essa discussão em um canal da mídia tradicional. Eu vou daqui a pouco mostrar um pouco do projeto, absolutamente espetacular do ponto de vista histórico e técnico, uh, que o Laudelino e o Joe estão fazendo. Eu quero mostrar também uh, o, o trabalho absolutamente brilhante. Que o Jorge Capelli faz com as tirinhas que tem o nome de True Outstrips, né, em homenagem ao True OutSpeaks, que foi como muita gente conheceu, o professor Olavo de Carvalho. Eu quero muito falar sobre isso. Mas antes eu quero pedir a vocês algumas coisas. A primeira delas é que vocês curtam o vídeo. É, se você está assistindo na, no fio diário, que vocês curtam no fio diário, se vocês estão assistindo nos canais do Paulo Figueiredo, o canal de cortes do Paulo Figueiredo, curtam. Se você está assistindo no Rumble, curtam perde um segundinho para curtir. Eu sei que às vezes isso entra por um ouvido e sai pelo outro, que todo mundo pede o tempo inteiro, mas tem um motivo para as pessoas pedirem e o motivo é que o YouTube continua reconhecendo a relevância pela quantidade de pessoas que curtem. Então quando você curte, é fantástico. Quando você comenta e as pessoas que estão aqui quebrando o pau lá no chat, é sempre bom quando aparece um esquerdista no chat, porque ele gera engajamento. As pessoas vão quebrando o pau no chat. E o YouTube fala, pô, esse, esse vídeo está quente. Então, agradeço sempre aos esquerdistas, invito Bani, justamente para manter esse engajamento. Se você pode participar do chat, comenta é, no chat e comenta no vídeo se você estiver assistindo depois. E é, eu peço a vocês que estão assistindo pelo meu canal de cortes, que vocês se inscrevam também no canal do Fio Diário. Fio Diário é uma iniciativa absolutamente fantástica, Uh, que foi liderada e iniciada pelo Marco Antônio Costa, o famoso superman, uh, que eu abracei com entusiasmo e o Fio Diário passou a se tornar também a minha casa. Então, a partir da semana que vem, tá marcada, terça-feira, a estreia, finalmente, do Paulo Figueiredo Show, uh, todas as terças e quintas feiras, às três horas da tarde do Brasil. Vocês... Vão me acompanhar discutindo os principais assuntos do mundo, do Brasil e do mundo uh, com a minha visão. Programa de uma hora comigo sozinho falando que nem uma matraca. Então, se preparem para uma alta dose de Paulo Figueiredo. Vamos ver quem aguenta. Uh, a partir de será transmitido pelo Fio Diário, também pelo meu canal de cortes. E você que está acompanhando, que está inscrito no canal do Fio Diário, eu peço a gentileza de que você procure Cortes Paulo Figueiredo. Também está no meu site, todas as minhas redes sociais. Lá você pode, uh, no, no canal de corte Paulo Figueiredo, você, você vai encontrar as minhas lives, as minhas transmissões e os cortes das participações que eu faço em vários programas, entrevistas e por aí vai. Vou continuar o papo aqui com vocês, é, com uma pergunta aqui, meio. uma curiosidade que eu tenho. De, desculpa que a coisa meio de, de fã. Porque o cara que cresce vendo essas coisas, né? Estou ficando é... velho. Estou ficando velho. É, <laughs> é eu, cresci, eu cresci vendo Paulo essas coisas. Eu lembro de meu gibi quando, quando era jovem, pô. Estou ficando velho. Eu tô... Eu tô... Isso é uma forma de dizer que eu sou um pouco velho e que você é mais velho. Estou muito Mas... velho. Eu, tô ficando... eu posso falar uma coisa antes do. do para Joe Bennett? Oi. Oi. É, por acaso você, nos anos 90, estava na. na de em Fio lá em São Paulo. Você chegou Sim, a uma vez Uma, eu vez, eu vez, foi. Tava uma vez eu fui. Uma vez eu fui na então Eu te vi de longe. Eu falei, quem que é foi esse mesmo? cara? Ele tava, acho que tava, já estava em começo de carreira internacional. Eu falei, quem que é esse cara? Ah, ele já faz. Ele faz. Me falaram, ele faz quadrinho super-herói. Falei, desse tamanho, ele, ele é um super-herói, porra. É quadrinho autobiográfico que ele faz. Tá, beleza, então, né? Foi lá que eu te conheci, foi. então. Foi em 94 isso, cara. Faz muito tempo. Isso, foi nessa época mesmo. Franco de Rosa, Franco de Rosa, meu amigo, meu irmão me levou lá. Foi legal, foi bacana. Foi legal. Ô oh, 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 Joe, você passou por algum tipo de preconceito, não? Do tipo de discriminação pelas suas ideias? Não, porque na verdade eu sempre fiz o, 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 o que o roteiro que chegava à minha mão, eu fazia. É, eu só comecei a, a receber hate's quando perceberam, descobriram que eu era de direita. Né? Já agora, nos últimos cinco anos da minha carreira. Ah, mas aí recebeu? Sim, pô, pô fui cancelado, né, velho. Então, porque eu estava no caminho certo, tá. Então. Mas aí houve algum tipo de retaliação? Como é que foi? Bem, quando eu fui cancelado, a, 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 eu, eu fiz o, o processo de Eu fiz o Immortal Hulk. Né, durante quatro anos foram 50 edições, muito bem-sucedidas, né, sucesso de vendas. Né. Quando eu terminei, no, no último número, né, eu já estava no novo projeto e o, o escritor me, me cancelou, dizendo que eu era fascista, essas coisas todas. Né. Esse, esse, essa, essa cartilha que eles sempre falam, pregam, né, e a Marvel me afastou do outro projeto. É, a imprensa disse que eu havia sido demitido, mas não fui. Simplesmente me afastaram do projeto. Eu acabei indo para outras editoras. A carreira continua. Eu só não estou na Marvel nem na DC. E para ser sincero, cara, eu não tenho o um mínimo interesse de trabalhar para a Marvel e para DC. No momento não. As minhas metas são outras. São outras Bom, vocês tá, é. estão fazendo uma coisa uh, muito mais bacana, né? Deixa eu, se vocês me permitem. Eu quero começar a mostrar um pouco para as pessoas uh, o, o trabalho de vocês. É... Eu, vou, eu, eu vou mostrar para vocês um negócio que eu gostei tanto que eu estava querendo comprar, tá? Olha, olha que coisa bacana. Quero comprar para fazer um, um quadro. Deixa eu ver aqui como é que eu vou botar na tela. Olha isso aqui, ó, Joe. Você conhece isso aqui, não? Isso hum. é um original meu, né? Do Immortal Hulk, é, porque tá muito pequeno aí, né? Eu não tô conseguindo. É que você tá vendo no celular, né? No celular tá isso. pequeno. É, é, mas, é o, é o, é o tá a, a, um Absorvente, né? É o Absor Absorbing Man. Ele tá dando um mata-leão no, no Hulk, não é isso? Isso, é, isso aí. exatamente isso. Cara, que coisa espetacular! Que, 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 que processo bacana. Deixa eu abrir algumas coisas aqui. Eu vou deixar vocês falarem um pouco. Laudeline, você está conseguindo acompanhar? Tô. O que, que é isso que, o, que o, foi o Rodrigo que mandou para mim? É, eu lembro da Ebal. A Ebal publicava, inclusive, eu me lembro, me lembro da DC Comics, não me lembro se publicava Marvel também, mas publicava DC Comics a naquela. Publicar Chegou Chegou a... A publicar? Desculpa te de cortar, tô, desculpa, tô Por afirma, desculpa. Não, me corta. É a Ebal ela, ela ela publicou a Marvel ela foi a primeira a publicar Marvel no Brasil nos anos 60 é, nos, em 67 uma parceria com é, aquele posto de gasolina Shell tanto hum. que era heróis Marvel Shell e as revistas eram distribuídas nos postos de gasolina para quem é, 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 colocasse gasolina no carro né e foi um sucesso assim porque Uh, a Ebal fazia o gibi da Marvel e a Rede Globo é, mostrava, exibia os desenhos animados da Marvel naquela época que eram os desenhos desanimados né? não tinha movimento, era parado tá? uh -huh. o Rino chegou a ver isso aí acho que o Capete também é da nossa geração isso. Sim. então é, é, foi um sucesso assim estrondoso né? essa é a Ebal e a Ebal foi a casa da DC por décadas né? décadas Eu sim creio. Eu conheci é. o Supernome Batman e Diga da Justiça, não é bau. Eu tenho era... toda uma referência é bal. É, era aquele, aquele, era uma, aquela DC Comics antes da crise nas Infinitas Terras, isso, né? Então, isso. É, aqueles heróis. Ben, é, com uma pegada, um, digamos assim, era, era um Batman do Adam West. Né? É, era, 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 de, Quase. era de ouro. Era de ouro, era, era era de... Nada, né? Era de ouro e era de prata. E era em branco e preto, se não me engano. Havia branco eu e preto. Eu acho que tinha colorido também. Tinha cor também. Mas já no, no final, na, na última década, é tudo colorido. No né? início, que foi dos anos 40 até os anos 60, e atravessando os anos 70, tinha muita coisa em preto e branco. E a Ebal publicou, eu estou vendo aqui, que em, em uh, 1970, a coleção Episódios da História do Brasil. E em 1972, pequena história da independência do Brasil em quadrinhos? Essa é a última Eu... referência que a gente tem de Dom Pedro em quadrinho a nível nacional. 72. Caramba. É que as Oi, pessoas Valente. não sabem, mas 72 para 2023 é, está como se alguém em 1972 <laughs> tivesse ouvido a última publicação em 1921. Por aí. É. Eu nasci é. em 72. Eu sou da fácil. Eu, ti, eu 72. tinha 4 anos. Eu tinha 4 anos em 72. Ah. Caramba! É, não, muito antes de eu nascer, eu, nasci, eu sou de 83. Garoto. Um Jovem menino. Eu tinha um 7, eu sou. Eu sou praticamente um né? garoto. Você é de quando, Capele? Você é de que ano, Capele? 65. Eu tinha assim, é. 7, 8 anos. Caramba, caramba! E, e fez sucesso essa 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 linha, o Laudelino? É um pouco, fez. Foi foi combatente conhecida. Teve uma boa é, distribuição nacional. É, a gente tem que lembrar que uns anos depois saiu é, a novela com Dom Pedro I e, e, e o Tarcísio né? Que foi a grande referência nossa também de imaginário. Sim da cisão lá de, de Dom Pedro. E você vê que ele é bem parecido com essa imagem aí também. Isso ficou um pouco no imaginário da época e é interessante você olhar para trás e você ver é, como que o Brasil comemorou essas datas, né? Você pega o centenário é, da Independência, que foi é, 1922, foi comemorado no convento de Santo Antônio no Largo da Carioca. Aí, 50 anos depois, foi em outro lugar e agora, 200 anos depois, o pessoal nem lembra mais por que aqui no largo da carioca, né? Porque o que que aconteceu? Né? E a história vai se perdendo ao longo do tempo e das referências, porque cai naquilo que o Olavo falava da espiral do silêncio, né? Se você não lembrar todo ano os feitos para as novas gerações, né, de tudo o que aconteceu na história do Brasil, essa coisa vai se perdendo, vai se perdendo, vai se perdendo e some que foi o que aconteceu. Hoje poucas pessoas conhecem bem, né? Principalmente fora da direita a história do Brasil e por que, que esse país que a gente mora é enorme, grande. Por quê? Temos sorte? Né? O Brasil é imenso por questão de sorte? E, e o Chile parece uma apêndice, uma, uma tripa, por causa de azar? Foi azar dos... Não. Foi muito sangue, muito suor, muitos vultos, muitas pessoas participaram na construção desse Brasil gigantesco que a gente vive hoje. E são histórias que precisam ser contadas. E existe um componente é... Para usar a palavra precisa, heróico, né? Nessa, nessa construção. Absolutamente. Não tem como não existir o componente heróico. Se você tira o componente heróico, você só tem um componente burocrático. As pessoas fazendo o mínimo, aquilo que esperam delas ali, como o mínimo. Até você, pessoa comum, na sua vida, na criação da sua família, se você não tiver um componente heróico nas suas atuações, você vai ser um marido, um pai regular, né? Você tem que se exceder, porque o heróico é relacionado realmente àquele momento em que você extrapola os seus limites, né? que você vai muito além das possibilidades, ao ponto de que possamos usar a palavra incrível o que a pessoa fez. E temos, todos nós, não precisamos ser super-heróis, todos nós temos essa capacidade de fazer coisas incríveis. Bom, o, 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 o Carl Jung. O psicanalista Carl Jung considerava que o mito do herói o arquétipo do herói é o arquétipo fundacional do homem é o arquétipo central né? ao contrário do Freud que achava que era o édipo, mas o mito do herói para o Jung era o mito central na vida de todos nós Então, de uma forma ou de outra, eu acho que o Joseph Campbell para quem não conhece o Joseph é. Campbell também, um, um autor muito importante o Joseph Campbell pegou a ideia do Jung e codificou de forma muito clara uh, para você encontrar o que, que é a jornada do herói, quais são os processos que todos nós passamos na nossa vida em um determinado, de uma determinada forma, mas são como se fossem círculos concêntricos, e quase todos os filmes de Hollywood e os grandes personagens em quadrinho seguem essa jornada do herói codificada de tantas formas, já que a gente está falando de quadrinhos e de cinema, eu sempre sempre me ocorre citar para mim a minha trilogia de cinema predileta, não só de quadrinhos, mas de todos que são que é o Batman do Christopher Nolan, onde ele ele tem uma jornada do herói em cada filme e ele tem uma grande jornada do herói em volta da trilogia. É, é absolutamente incrível. É... o Luke Skywalker, né? O Luke Skywalker é a mesma coisa. O Luke Skywalker, é. sim, claro, que é o que faltou, ele, né? Ele, são dois círculos concêntricos, né? Ele e o pai dele, né? É o Anakin e ele, né? São, são dois lados que se entrelaçam né? no retorno do Jedi. Exato, que, que culminam no, no retorno do Jedi. O, o próprio Joseph Campbell dizia que o George Lucas era o melhor dos seus, quem, quem tinha né, em Hollywood melhor entendido. O que o, o, o Campbell tinha feito. Uh, e como é que surgiu essa ideia de, de, de construir alguma coisa de quadrinhos? Fala um pouco mais desse projeto, Laudelino e Joe, como vocês preferirem. Vocês uhum. enxergaram essa referência de quadrinhos 50 anos atrás, e aí o que, que vocês imaginaram? não a, a origem de tudo foi a chegada. Tá, faltava dois anos ali pro. A chegada da comemoração do Bicentenário da Independência, e começa a surgir alguma coisa na imprensa, você vê algum outro canal do YouTube falando, repórter, e só porcaria, só desgraça. Os negócios, você fala assim, esses caras, pelo amor de Deus, cara, não foi assim que aconteceu. É, eu, aí começou aquelas narrativas, tá, ah, pelo amor de Deus, o que, que eu fiz? Eu peguei tudo que tinha sido publicado de Pedro I, é, século XIX, século XX. Botei numa mesa e passei dois anos fazendo uma timeline, todos os eventos da vida do cara. Deu 1.303 eventos numa timeline. Caramba, que coisa impressionante. Então, a partir da, da, do domínio da história da vida dele, não só desde o nascimento dele, mas até os antecedentes, coisas que aconteceram antes ali e um pouco depois, você com o domínio completo da história, a gente podia contar qualquer coisa da vida dele, tá? Porque se você tem aquilo tudo mapeado na tua mão, né, se você tem uma planta do teu prédio numa mesa na sua frente, você consegue ver qualquer coisa do andar, de encanamento, de esgoto, você consegue ver qualquer coisa. Está ali na sua frente tudo desenhado. Então, certo. a partir dessa, dessa, dessa pesquisa, eu pensei, cara, vou fazer um livro. Não, livro, só mais um. Né? Eu quero pegar a base. Para pegar a base, eu tenho que acertar a linguagem. Então, vou fazer um livro com uma linguagem alegre, uma linguagem bacana, uma linguagem moderna. Ok, funciona, mas ainda é restrito. Qual seria a linguagem que poderia exceder e além disso? Quadrinho. Porque o quadrinho você consegue pegar toda a juventude e, se o desenho dele, o traço for um traço sério, se for um traço de, do, do Joey Perry, o divino. A gente vai ver daqui a pouco umas imagens. Se a gente consegue levar essa combinação eu pego <laughs> qualquer pessoa ele é humilde demais fica quieto Edu. eu se consegue pegar cara qualquer geração qualquer um porque a linguagem está correta você tem a camada histórica você tem a camada heróica e você tem essa camada artística que beira o poético então é muito muito atraente você fazer é, contar histórias através de quadrinhos. E, e por que, que o, o Dom Pedro é um personagem tão interessante, Laudelino? Explica aí para a gente. É, além de ter sido é, o fundador do Brasil, embora não tenha feito isso sozinho, né, ele fundou o país que Dom João VI construiu. Pouco se fala disso, né? Quem construiu o Brasil, que Dom Pedro tornou independente, foi Dom João VI. É, ele foi uma espécie, eu, eu gosto às vezes de comparar com a Ayrton Senna, né, aquele cara que é melhor viver 10 anos a mil ou mil anos a dez? Então o cara foi um furacão na nossa história. Né? Ele tornou o nosso país independente, nos deu a nossa primeira Constituição, o nosso primeiro hino. É... É, lutou muitas guerras, não só no Brasil, fora do Brasil. Ele fez um negócio a... muito Hollywood quando saiu do Brasil. Ele pegou patrimônio dele, tudo que ele tinha de investimentos, sacou tudo, foi para Portugal, foi para a Europa, né? foi para a França, foi para a Inglaterra, contratou 7 mil mercenários para combater o irmão que tinha dado um golpe em Portugal, tirou a filha dele que era a rainha Maria II do trono, tirou a rainha legítima do trono e virou um déspota lá matando um monte de gente. Pedro foi lá com sete mil e poucos contra oitenta mil e venceu. Venceu, comeu carne de cavalo, passou guerra de trincheira, quase morreu na guerra, veio a falecer depois em decorrência dos combates em Portugal e é uma parte da história que nos livros da, das crianças aqui no Brasil é, encerra, né? Ali os livros da história do Brasil é assim: descobrimento do Brasil, ciclo da cana, ciclo do, do açúcar, ciclo da borracha, Vargas, não, a família real vem para cá, Vargas, aí República, são saltos históricos assim, né? E uhum. aquilo contado numa linguagem acadêmica horrorosa, as crianças ficam lá entrando em pré-coma dentro de sala de aula na hora de estudar história sai dali odiando história odiando literatura que aula de literatura é a pior coisa né você vai ler só livro porcaria eu me ensinou de... a odiar literatura brasileira foi a aula de literatura na escola me deram Marina Marina do Coni para eu ler na época que eu estava lendo o Conan que eu estava vendo cortar em cabeças aquela literatura mais garoto e eu brigava na escola ali cara cada uma letra pior que a outra então era a menina que estava no drama com o pai, que foi para a escola, aí mudou de cidade, aí aquilo afetando, eu queria que essa garota encheu o saco, eu quero um negócio vibrante, né? Aquela coisa uhum. de menina, cheia de testosterona e ficava lá morrendo, né? Odiei literatura na escola, mesma coisa, Paulo. Então história é contada da mesma maneira. Quando a gente eu também no... odiava a história do Brasil, é engraçado isso, que eu sempre gostei muito de história e eu odiava a história do na minha escola era separado em história geral e história do Brasil história geral eu tinha interesse absurdo chegava é. na história do Brasil eu era considerado chato eu, justamente é. pela falta de personagens interessantes até que hoje eu tenho que confessar a vocês aconteceu também um pouco por causa de ofício mas eu conheço muito não é que eu não conheço a história do Brasil eu acho que eu até conheço mais do que a maioria das pessoas mas eu conheço a história americana com um grau de profundidade, né? Porque você tem autores aqui como Paul Johnson, história do povo americano, um negócio absolutamente espetacular, um livro espetacular. E no Brasil eu não, eu não, eu não, não achar livros que tenham me dado esse interesse. Se eu tivesse achado revistas em quadrinho na minha juventude, talvez eu, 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 eu tivesse conseguido esse interesse. Verdade. É... O mesmo fenômeno comigo, acho que foi o mesmo com o Joe, o mesmo com o Capelli. Eu detestava a história do Brasil, eu gostava de história geral. só história do Brasil é achado, mas é por isso. É porque a é falta que... de personagens, né? A gente. É, agora... É, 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 esses saltos históricos e, e o tamanho do Brasil, como, como o próprio Lodenino fala, é, somos gigantes pela própria natureza. Não, não é pela própria natureza. Porque pessoas deram sangue, solo e lágrimas para transformar o país no tamanho que ele é, pô, Entendeu? E ninguém explica isso. Ninguém explica. O oh, oh, Laudelino, já que eu não sabia que você tinha todo esse conhecimento de Dom Pedro, vamos pegar uma data, e a melhor pessoa para escolher essa data é oh. você mesmo, porque tem que escolher uma data vamos escolher uma data histórica simbólica, e um aniversário de Dom Pedro, uma coisa assim, para a gente fazer uma entrevista só sobre Dom Pedro que a gente mergulha com profundidade é, no, no personagem eu posso abrir aqui algumas imagens que, Pode. Eu, que o, Pode. me mandaram e aí eu queria que vocês comentassem é, eu tô, estou tô vendo isso aqui já é um desenho do Joe, né? vamos ver ah, peraí vamos lá deixa eu esse aqui já é um desenho do Joe lá é, lá, Joe. Esse foi o primeiro estudo primeiro, primeiríssimo há mais de um ano atrás dois anos atrás eu fiz Dom Pedro né? eu queria pegar o, o rosto do Dom Pedro, o rosto histórico das pinturas e transformar num design meu isso aí né? Para que uhum. eu fizesse eu, eu com mais desenvoltura e tal, as pessoas percebessem que é o Dom Pedro do Joey, porque o Joey é arrogante não, é porque tem que haver essa identidade, né, em termos de por exemplo, esse Dom Pedro aí, é o primeiro que você mostrou é. É do grande Eugênio Colonese olhando pro desenho eu consigo notar o traço do Eugênio Colonês, né? e eu queria fazer o meu Dom Pedro a minha visão do Dom Pedro né? eu poderia pegar simplesmente a imagem dele como ele é e reproduzir, mas eu queria uma coisa realmente heróica, né ele ficou com uma cara heroica aqui, né? Isso aqui já é uma segunda versão? É uma segunda versão que eu vou acabar usando no nosso, nosso projeto, quando ele já estiver mais velho, né, próximo ali do desfecho da vida dele, que já está sofrido pelas batalhas do tudo mais, né? Mas no auge, na independência, o design que, que nós escolhemos, né, que eu cheguei, acho que tu vai mostrar, está um pouquinho mais lá para frente, né? Está mais para frente. Esse aqui... foi é, eu... uma... Proposta de capa, né? um estudo, um pôster eu fiz, né? e só para o Cias, né? para o Rodrigo Cias, para o como é que eu como eu imaginava a figura heróica de Dom Pedro, né? e eu fiz esse desenho, depois eu mesmo finalizei, acabou virando um pôster que virou um a, a pôster promocional né? pelo meu sangue. E é ele continua... essa. Ele, ele começa aqui e esse aqui já é a segunda versão com, com... ainda usa é. nanquim? De... é isso aí é isso aí a é finalizada um é tudo a moda antiga aqui né? que é que é no braço que bacana isso, cara que Ô, Paulo fácil, né? tem um detalhe interessante nessa imagem aí que se você reparar a mão de Dom Pedro está exatamente na posição do coração e na forma do coração passa para o um... próximo melhor passa para o próximo por favor aí ah aqui dá para ver nossa que coisa espetacular cara que bacana que negócio legal cara então, lá para frente né tu vais perceber que esse nosso trabalho <laughs> ele tem essas camadas né como o próprio no é, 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 é nomeou são camadas poéticas e simbólicas que nós estamos colocando no, no trabalho lá para frente tu vai vezes isso mais é, nitidamente cara, isso é muito legal e essa então, foi a versão final é, essa aí já é a versão final né, que um, um colorista veio pegou o meu traço e colocou a cor por cima para simular uma pintura de um quadro mesmo né? o Wilson Levy é um grande colorista coloriu, colocou a faixa é, que simboliza a casa de Bragança né, no peito dele e é isso, hum... e a, acabou virando o um pôster promocional que ficou muito bonito na minha, na minha opinião Só acertar, ah, a, é... a faixa é Bragança e Habsburgo isso, desculpa não, ah, é, não é não, é Matas e Ouro ah, ah isso é, ah, é verdade Pô, vocês é. não sabem nada de é. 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 Que ignorante, que ignorante. Vocês não sabem nada, porra, Laudelino. Tá vendo? Por isso eu tirava Pô. nota ruim a história do Brasil, Depois dessa é, é Cara, eu acho uma coisa muito impressionante. Eu queria muito saber desenhar, cara. Olha que coisa bacana, porque vai disso aí. Como é que são essas fases, João? Isso aqui é feito com o quê? Com lapiseira? Com o quê? É lapiseira né o primeiro faço um, um esboço com uma lapiseira com grafite azul é, antes que fique estranho o grafite não é azul o grafite é grafite certo mas nós chamamos a carga que vai na lapiseira de grafite sim, sim. então ah. essa carga ela é azul então eu pego e faço com, com grafite azul né é, e depois eu, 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 eu cubro com, com lápis normal né com grafite normal e depois, a terceira fase, que é a arte final. Vai aparecer na próxima... Então, essa, próximo... aqui é, essa aqui... Espera Então, essa fase aqui é a fase do grafite azul? Lápis. É, é, é. Grafite azul e iniciando o grafite normal. Tanto que tu percebes uma nuance né, por Tem. trás do lápis, que é o grafite azul. Você é paraense, Joe? Sou paraense. Belém do Pará. Ah, já percebi pelo teu... Tu percebes, igual a minha avó. Isso. Uhum. estou aqui... Na minha, a família, A família da minha mãe é toda de Belém do Pará. Eu tenho eu tenho dois, dois braços: né? o braço paterno do Rio de Janeiro e o braço materno. Embora minha mãe também seja carioca, a minha avó, a minha família da minha avó vem toda de Belém do Pará. Você me lembra a minha avó falando. Por isso que tu é brabo assim, tu gosta de, de açaí ou tem açaí na veia? Para você ter uma ideia, tem açaí no meu freezer aqui nos Estados Unidos e eu tomei ontem. Então, mas, só... mas não é com granola, não, né? Essa não, é só... tem granola, então, sem granola. Sem ah, granola. Mas é eu assim. confesso que eu bato uma banana junto com açaí. Nossa, aí, por Deus, acabou a live, tô indo embora. Tchau. Valeu. <laughs> confesso que eu bato uma banana com açaí. Eu gosto de banana aberta. É, e aí, vem. Essa fase aqui já é. Já, já começa a ter uma diferença aqui, né? O que, que é, é isso? Isso é aí já é finalizado, né? o lápis já está sendo finalizado essa arte final não é minha é de um ah. artista é chamado Alan Patrick ele, ele ia participar do projeto mas não está mais no projeto e essa arte final é dele então, sempre, eu via sempre isso nas revistas em quadrinhos que você tinha o desenho, ilustração arte final né? que era uma Sim. outra fase Sim. e a, às vezes uma terceira fase que é uma fase de, de, de colorização é de cor oh, isso, isso. Isso, ainda tem a quarta, que é a letraização, né? Ah, isso aqui, Cada... Qual é a diferença disso para isso aqui, Joe? Já tá, já tá terminada a arte final. Ah, então isso aqui é a arte final no meio do caminho e isso aqui é a arte final pronta. tal ah, é. E a arte final, além de arte final, é arte final com embelezamento, né? O, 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 o arte finalista acrescentou as nuvens e, e tudo mais, né? É, você marcou elas aqui, mas Isso. ele foi lá e. Ele viu tudo, exatamente. Que bacana, que demais. Pô, e, ele, e ele foi detalhado no teu. No teu e botou lá um, um soldado ali, um dragão da independência ali, ali atrás. Sim, sim. Não, ele não sei é se é um Parece um dragão pela roupa. É um, é um, é um dragão da independência, sim. Meu avô comandou os dragões, eu, eu, eu tinha um de... efeito dessa página. Tu não percebeste o que, que é? Ainda bem que o defeito desta página, tu não percebeste. <laughs> <Eu tava tão risos> pô, agora é... eu... falou, agora, falou, agora falou, você vai falou, ter que falar. Falou, quando ele, inter... ah, ele é colorido, agora tá vendo aí? Pegou é. lá o, o arte finalizado e coloriu. Ah. Quando A gente viu isso pela primeira vez. A gente falou assim. <laughs> Tá maravilhoso, cara. Joe, parabéns. Ele ele assim, amoadinho, assim, hum, não ficou bom. Que que houve, Joe? Porra, tá maravilhoso, Joe. Eu não gostei do cavalo, eu não, não sei fazer cavalo. Aí eu falei, porra, se eu fizesse uma girafa da Amazônia, cara, olha como é que isso aqui tá lindo. Não, Joe, <laughs> desculpa. Eu, eu cresci com cavalo a vida inteira. Eu, eu tinha antes de cobrir com um leão, eu ah. tinha um cavalo tatuado no braço, cara. É um Quem cavalo. É eu te explicar, tu vai. Se eu te explicar, tu vai me dar razão. Vai, vai. Me dá razão vai. mesmo. Vai. Vai Pode explicar. O, o tronco do tronco do cavaleiro. Essa cabeça do cavalo tá menor que o tronco de Dom Pedro, então tá errado. Ah, ah, mas é meu. o ângulo. É o ângulo da câmera, pô. Não, tá errado, tá errado. Vai por mim. Eu aprendi a fazer cavalo de lá para cá. Eu, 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 eu prometo, eu prometo ao público que lá para frente o cavalo não tá bom. Ah, caraca, o João tá bom. Aqui. Laudelino, agora é tu. Ah, tá. Isso aí é o seguinte. É, isso aí é um RAF. O que, que é um RAF? É, quando eu entrego o roteiro pro Joe, a gente bate um papo, conversa, eu conto para ele a história. né? É, é, e nesse caso aí a gente conversou sobre uh, o terremoto de Lisboa. A uhum. nossa aventura lá, a nossa história começa em 1755 com o terremoto de Lisboa. Então a gente bate um papo e ele me devolve uma, um desenho do que formou na cabeça dele, da história que eu contei. Então ele devolveu aqui no Porto de Lisboa, você vê ali no primeiro quadro, se der um zoom, ao Porto de Lisboa. Era dia de todos os santos como é hoje, exatamente um dia como hoje, um primeiro de novembro ali, virando para o dia 2 de novembro. É, e você tinha o hábito de colocar uma vela acesa dentro das casas para guiar o espírito dos mortos para que eles pudessem encontrar o seu lar no dia de é, é, no dia dos, dos mortos, né? Então, é, logo a seguir você vai ver nos que é o dia lados, de finados, que é, que é agora, não é isso? Dia de finados é dia 2 e o dia anterior é o dia é, onde você faz toda essa preparação para o dia de finados. Né? Hum. Começa no dia primeiro. No dia de Todos os Santos ali. Então, uhum. no, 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 no terceiro quadro ali, você vê uma missa tridentina com o procedimento correto da época. Uhum. Lá embaixo, no último quadro, você vê uns cachorros latindo ali na rua, correndo igual uns loucos, porque no relato histórico, momentos antes do terremoto, os animais ficaram malucos. Ficaram loucos. Uhum. E logo a seguir, mostra uma família numa missa. Isso foi um raf, né? que aí na sequência você vê já a igreja caiu em cima das pessoas, que foi o que aconteceu mais ou menos ali entre 30% e 40% das edificações de Lisboa é, é, foram destruídas Foi um terremoto de 9 graus, Sim. o maior terremoto da história da Europa. Mas 9 se, for graus. A, se for a Lisboa você encontra vestígios do terremoto agora ainda. Até hoje tem, tem algumas catedrais que estão sem teto até hoje, deixaram é. lá preservar o sem-teto, que elas perderam. Então, foi um evento em que houve o terremoto, por conta das velas acesas de todas as residências, houve um grande incêndio. Certo. É, por conta do deslocamento tectônico, houve uma ventania tremenda, que aumentou e alimentou o incêndio. E logo a seguir veio o um maremoto entrando pelo porto. Ou seja, você tem os quatro elementos da natureza nesse evento acontecendo. Que interessante. De uma vez só. De uma única vez. Então, quando você segue no quadrinho aí, pode seguir. E a gente conta isso aí ao início, porque o rei, depois dessa tragédia, ele se recusa a morar num local onde tem a pedra em cima da cabeça dele. Vai morar numa barraca, no Morro da Ajuda, do lago esquerdo ali de Lisboa, chamada Barraca Real da Ajuda. E foram nessas barracas que nasceu Dom João VI. Nós vamos ver no quadrinho o nascimento de Dom João nascimento de Pedro, nascimento de é, é, Leopoldina, vamos passar pelo nascimento de todos, pegando o contexto desde antes é, é, do próprio nascimento de Dom Pedro. Ou seja, eu estou contando uma história de Pedro I, mas eu preciso dos antecedentes, né? eu preciso mostrar para vocês é, várias coisas que aconteceram, sem dar spoiler aqui, né? várias coisas que aconteceram que fazem parte do, do todo da história. A gente não poderia ter começado essa história com Pedro vivo, com Pedro então, já. Interessante que a gente sabe tão pouco de história que, mesmo depois de 200 anos, tem spoiler. <laughs> Infelizmente, pessoal, eu vou ter que revelar que Pedro I já morreu, vai morrer no quadrinho também. Exato. É uma pena. Foi... Aí, na sequência, <laughs> você vê a, a, a mãe né, procurando o filho ali né, procurando o filho durante o terremoto e termina encontrando o filho. Porém, as pessoas que estão atrás da mãe ali que estava encontrando o filho estão aterrorizadas. É o último quadro, né? Porque eles estão vendo o maremoto chegando, ou seja, a tragédia dentro da tragédia, tal como aconteceu na realidade. Né? Esse quadro aí já é também um. O um, um Rafa agora passou para acabado. A história é o seguinte: um francês que estava viajando com os, a, a corte portuguesa para o Brasil, Eugênio de Monglave ele fez a descrição desse relato que a Rábida, o Frei, que está aqui ao lado esquerdo, era quem estava dando algumas aulas de latim para o Pedro I. Ele procura o Pedro pelo navio porque estava na hora da aula de latim. Pedro tinha nove anos e já estudava latim e era fluente já em latim. E esse era o Pedro que a historiografia moderna fala que era um, um semi-analfabeto. Nós falamos irmão, né? Bom, nós Todos nós. Bom, né? nós, com 10 todos anos... nós eu, ele falou os nove. Aos cinco eu já falava latim, né? É tipo de coisa, né? Bom. pode se é... eu te falar que as minhas filhas aqui nos Estados Unidos estudam latim, a gente não tem mais Pô, latim no Brasil. Corretíssimo, é. Corretíssima. É a estrutura. É mas... língua. É, mas não é da deles, né? então Não é. É, mas você é... vai na Alemanha, curso de engenharia na Alemanha tem sete períodos com latim. É impressionante. Eu vi, eu vi minhas <laughs> filhas. É, aprendendo Latim, e falei, nossa, que coisa interessante, né? Porque, claro, o inglês tem muita influência do Latim, a Inglaterra foi ocupada pelo, pelo Império Romano, mas é, não, é a, não é a origem central do idioma deles, né? E, no entanto. É, Está é... na origem aí de várias palavras. Mas volta ali que eu vou terminar a história do Dom Pedro I naquela imagem ali. O Árabe estava procurando ele para aula de latim. E ele vasculhou o navio inteiro e não encontrou, encontrou no deck, no meio de uma tempestade, tá? Você vai ver do lado esquerdo ali, tem as ondas grandes, os marinheiros ali puxando corda, vela. E essa, o Pedro já tinha essa coisa heróica nele. Ele não estava nem aí, no meio da tempestade, ele estava lá no deck com as costas no mastro, lendo a Eneida, que já era parte da aula dele de latim, e passou uma corda na cintura dele. Você está vendo uma corda na cintura de Pedro? Essa corda remete a Ulisses voltando para Ítaca, saindo depois da Guerra de Troia, quando ele passa pela Ilha das Sereias e ele manda passar cera no ouvido dos marinheiros, mas ele fala assim: Eu quero ouvir o canto da sereia, Ulisses, eu quero ouvir. Então eu não vou passar cera no ouvido, mas me amarra no mastro, porque eu não quero ceder ao canto do PSOL, ou quer dizer, o canto da sereia, eu quero seguir em frente e, e ter essa experiência. né? E e Ulisses está no mito fundador de Portugal, onde ele fundou Olicipo, que dizem que é, é Lisboa. Está dentro do mito fundador português. Ou seja, essa simples passada de corda na cintura dele já nos indica essa outra camada de que ele leu sobre a Guerra de Troia, leu sobre Ulisses e tá incorporou nele essa coisa heróica, tanto que ele tá ali vibrando lendo a Eneida no meio de uma tempestade, que é fato real. Muito bacana. Isso, essa foi... Me explica um pouco essa, essa imagem Já aqui. Uma eu imagem... pro Joy. Joy. Vai pro Joy. Joy. É, é, é o filme Fausto, né? Do cinema expressionista alemão, dos anos 20. E essa essa imagem eu sempre achei fantástica, né? Que é, é o demônio, né? No caso, o demônio aí do Fausto. É, ele... É, sobre uma cidade, né? aspecto espectos dele sobre uma cidade. Eu sempre quis desenhar isso de alguma forma, nunca consegui. ter Tem um espaço, a chance, né? de fazer exatamente essa imagem de um demônio sobre sobre uma cidade. É bem pictórico isso aí. Até que no projeto de Dom Pedro aconteceu a chance e eu lembrei, falei para o Alderino, falei para o Lucias, né, que é o editor o Rodrigo. Nós conversamos e, e decidimos que havia um momento certo de fazer uma, uma cena é, semelhante aí nós chegamos a uma a, a tal cena deve estar aí para frente pode passar Paulo por favor essa aí é, é um, é um da, da, das influências para a cena que que nós vamos mostrar que tu vais mostrar isso aí também é o Nosferato, né do murno é a sombra do vampiro do mal né vamos passando esse é um raf, tá? É, da cena que, que eu quis propor. É, o o Aldenino quando viu isso aí, falou porra, Batman? <laughs> que porra, Batman no Dom Pedro? O que, que o é é? Batman tem a ver porra, com o Dom Pedro? Não, cara, Isso aí, eu expliquei tudo isso que eu tô falando aqui para ti sobre o Fausto, né, o demônio, né? Sobre o espectro, sobre a Europa. Eu tinha imaginado Napoleão com asas demoníacas sobre a Europa, né? Como se fosse um, um, um demônio mesmo. Aí todo mundo achou bacana a ideia, aí eu executei. Pode passar, por favor, Paulo. Agora eu deixo para o Laudelino. Aí é, é uma pré-imagem, vamos para a imagem final. Aí, Laudelino, é agora aí é, é o seguinte: é, é o seguinte é, você está tá, tá olhando o planeta Terra como se você estivesse em pé na Groenlândia, no Polo Norte, tá? Então, nós estamos olhando a Europa de cima para baixo. Isso aí é o bloqueio continental que o Napoleão colocou em toda a Europa, só não pegou em Portugal. Então, você vê a sombra demoníaca de Napoleão, que foi uma criatura demoníaca para a Europa. 3 milhões e meio de pessoas morreram nas guerras napoleônicas. 3 milhões tá? e meio. Então, vão lançar um filme de Napoleão aí, tomara que mostre toda a sua genialidade militar, mas um psicopata que está sentado no colo do capeta. Então, quando você olha é, essa imagem, você vê essa projeção de uma sombra demoníaca das asas de Napoleão sobre a Europa, que ele já tinha conquistado, toda, toda essa área de sombra ele tinha conquistado. Tá? Ele está com as duas patas ali em cima de, da Espanha, que é onde ele fez um acordo para que pudesse invadir sorrateiramente Portugal, tá? E você vê que a espada dele está virada ali para o resto da Europa, e existe a sombra da mão, a sombra demoníaca lá do Nosferato, a mesma sombra, em cima uhum. de Portugal. Ou seja, ele fez o pacto com a Espanha e ainda só tem a sombra se aproximando meio Senhor dos Anéis, né? Existe uma sombra se aproximando. Né? Então, a mesma coisa, a sombra ali em cima de Portugal, que era o desejo dele de colocar a mão. E Napoleão, na sua biografia. É, depois de preso, já isolado ele, ele confessou e disse que de todos os líderes do mundo, todos os todos os governantes do mundo, o único que tinha enganado ele foi o, o português foi o Dom João VI que uhum. no filme da Carla Camurati diz que era apenas um comedor de frango né? Eu, essa é a imagem do Dom Pedro comedor de frango, no, do botava Dom os João. franguinhos no bolso do Dom João, perdão comedor de frango, botava os franguinhos no bolso, gordinho do, ah, é meu... isso. Sempre o meio show, perdido, Bonachão, Pai chefe de Estado, um gênio, um cara genial. Quem for atravessar o quadrinho vai ter contato com a genialidade de Dom João VI em vários momentos. Não só a genialidade, mas com a, a seriedade dele. Foi um líder de Estado que nunca tomou uma decisão errada. Não existe uma única decisão errada de Dom João VI. Então, ele vai ser homenageado também nesse quadrinho. A próxima aí é o Raf. Vai, Joy. Depois eu explico o final dessa cena. Volto. Tá. Esse é um é. RAF, tá? É um episódio que o Laudelino decidiu colocar no roteiro. O né, Martírio um das Carmelitas. Eu não conhecia. né E decidi fazer esse RAF em página dupla. Depois o Laudelino vai explicar. Eu vou explicar apenas tecnicamente o RAF. Né. É, a ideia inicial eu mostrei para o Laudelino, mostrei para o Cias. Todo mundo gostou. Só que depois nós percebemos que essa página dupla aí, ela, ela poderia ser transformada em duas páginas duplas. Então, esses primeiros três quadros que vocês veem aqui do lado esquerdo, é, eu transformei em uma página dupla e outro quadro maior numa página dupla em si. Eu quero dizer que essa, essa sequência, para mim, foi muito emocionante. Eu me emocionei muito quando eu li o roteiro, muito quando eu fiz esse raf, muito mais ainda quando eu desenhei. Né? Eu me emocionei demais, cheguei às lágrimas e o Laudelino segue a partir de... da daqui. Vai, Laudelino. Vamos lá, deixa essa imagem aí, tá boa. É o seguinte: é... a gente precisava falar da Revolução Francesa. E para falar da Revolução Francesa, de poucas páginas, e o quão ruim foi o evento que a gente escuta nas es... na escola, o pessoal falando de liberté, igualité, fraternité. Volta, volta lá, Paulo, tá muito ansioso. Volta lá, calma. Papo, calma. Papo. Volta, volta. volta ansioso, <laughs> <laughs> eu, eu acho muito bonito e acabo querendo, querendo passar aí ah, tu vai quebrar o negócio. TDAH TDAH, é TDAH, é TDAH. <laughs> então essa cena é o seguinte, as camelitas na, a revolução francesa criou a constituição civil do clero era uma constituição separada que onde todos os religiosos tinham que jurar fidelidade à constituição civil do clero e negar a Deus não, agora o Deus é o Estado Deus é a razão. E vários, vários, vários padres foram decapitados, foram mortos. Teve um dia que morreram 280 padres em um único dia, entre padres, enfermeiras e o pessoal religioso. É, no caso aqui da, da, das carmelitas, elas eram é, reclusas. Elas nem colocavam o pé na rua, ficava trancada lá no convento, rezando o dia inteiro. Mesmo assim, foram condenadas. Diziam que elas estavam conspirando contra a revolução. Elas eram antidemocráticas, sabe? Esse tipo de palavra que a gente usa com alguma frequência hoje em dia já existia é, naquela época e já, já é a comum. segunda vez. Eu estou achando que esse quadrinho é muito atual. Essa imagem aqui, por exemplo, me lembrou muito alguém lá no STF. <laughs> é, não sei se foi coincidência, mas. Não, é a cabeça Sim. que está errada, a cabeça é mais proeminente da, é, da que está no é STF. Legal. Volta lá, é isso. Aí O que aconteceu nesse momento aí? É, isso registrado história, tá gente? É, elas foram conduzidas para a Praça do Trono, que era uma praça onde aconteciam decapitações lá na França. Nessa praça era cheio, lotado, parecia assim um campo de futebol, Maracanã cheio. E as pessoas ficavam lá comemorando as decapitações. Então, ah, nós vamos decapitar aqui o fiscal, não sei o que. Todo mundo comemorava. O juiz fulano de tal, todo mundo comemorava. O cara ficava lá se humilhando de joelho. Por favor, não me mate, não sei o quê. E o povo aplaudia, ah, corta esse desgraçado, matava. Tinha gente que fazia mochilinha com um lanche para passar o dia inteiro vendo decapitações e foram 60 mil decapitações na França. Bom, quando chegaram as carmelitas. Qual é esse tesão França... de ficar vendo decapitação, hein, cara? Eu não consigo entender esse troço. Pessoas antigamente ah, se reunindo em praça pública para ver execução. Eu não consigo entender esse fetiche. Eu tento me transportar ah, para a época, mas não consigo. É, bom, coisas do tempo, né? É. É. Bom, aí o que aconteceu? Essa praça barulhenta, festiva, quando viu o carroção chegando com as 15 Carmelitas, fez um silêncio, Paulo. Você escutava a roda da carroça. Um silêncio absoluto. O povo não acreditava que aquilo estava acontecendo. E elas chegaram na praça, as, as Carmelitas cantavam Veni Creator Spiritus. Eu convido as pessoas que depois é, consultem no YouTube veja Veni Creator Spiritus uma canção belíssima então você só escutava a voz das carmelitas e a roda da carroça elas pararam ao, a, em frente à, à, à guilhotina a escadinha da guilhotina a primeira a descer foi a priora a mais velha de todas e ela desceu com ela tinha uma pequena estátua de Maria com é, Cristo né? Nossa Senhora ali com Cristo e a primeira DC, a descer a constância que foi era, era a noviça mais nova, mais nova não na idade, mais nova ela era que tinha menos tempo ali no convento. Ela a, a Constança era belíssima, a descrição dela era que era um anjo na terra de tão bonita. Ela pede perdão para a priora que ela não terminou as orações dela do dia, na priora diz para ela que ela já já ela vai poder terminar em outro lugar. Ela beija a estátua, pega a benção da priora, e você vê a primeira imagem, ela recebendo a benção, a, benção. a segunda, a imagem, ela está beijando ali a estátua, a terceira é o povo completamente atônico da praça assistindo essa cena, né? e a quarta é a, a, a Constança indo em direção ali à escada da, da guilhotina. Na imagem ao lado, ela continua cantando, como todas as carmelitas e vocês só escutavam a voz delas agora e, e ela com alegria no rosto com uma visão perdida a, a, na direção da guilhotina ali cantando e sorrindo aí a nossa proposta que nesse momento e isso aqui é uma cena histórica a real aconteceu mesmo é o que ela estava vendo para que ela seguisse para a morte cantando e sorrindo eu tô contando a história mas o que que ela tá vendo ali então, é uma outra imagem. Eu vou pedir para você seguir adiante. Passar para a próxima, que você vai ver a imagem acabada dos. É, essa é a Constança, já terminado o desenho. Se você puder dar um zoom no rosto da Constança, você vai ver é, o que é o traço do Joy, tá vendo? É, é quase uma fotografia. Isso aí, depois de pintado, vai ser um negócio perfeito. Você vê é um quadrinho. Mas com um, um, um traço, uma genialidade, uma coisa. É uma obra de arte mesmo. Perfeição. Nós tivemos é, ontem, ontem com Dom Bertrand. O Bertrand ficou parado nessa imagem aí, olhando a ah, beleza. É belíssima. Então é segue aqui. Incrível. Essa é o rafe da proposta do que ela estava vendo quando ela está subindo a guilhotina. Passa para a próxima, hum. que deve ser o desenho acabado. Pronto, o que, que é isso aqui? A nossa proposta é: ela está subindo o degrau, ela está saindo dessa vida, ela vai morrer. Só que ela sai dessa vida e ela entra para a eternidade. Porque aquela continuação daquele degrau da guilhotina é uma continuação de uma escada que leva para o céu um céu guardado por anjos que estão ali convidando ela para vir. Eles estão falando: venham, pode vir. Você está entrando para a eternidade. Você vê que eu, eu, você está vendo as duas madeiras da guilhotina. E você está vendo a cabeça da, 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 da Carmelita subindo. E lá em cima, no topo da escada, o centro do universo, o centro de tudo, né? que é Cristo. Então elas estão saindo dessa vida e entrando para a eternidade nos braços de Cristo. Ou seja, eu estou contando a história, eu estou contando o quão ruim foi a Revolução Francesa, mas eu não precisei mostrar uma decapitação eu quero que esse, essa revista possa entrar numa escola e você não tenha uma cena violenta de decapitação eu não preciso, eu consigo colocar uma camada poética, eu consigo usar o Joey para criar essa poesia e, e trazer a história encantando ao mesmo tempo porque se você consegue auxiliar a emoção com a, a história você não consegue esquecer porque existe uma relação direta entre em emoção e memória você vai carregar essa imagem para sempre esta página é uma página dupla. A gente não tem a imagem ainda, mas quando você virar essa página, você vai encontrar a mesma cena vista pelo lado contrário da guilhotina, só que a praça está completamente tomada por demônios. Por quê? É o espírito da revolução. E o leitor que está passando pelo quadrinho, ele vai ter a opção de escolher. Você quer ter, você quer fazer parte dessa página e dessa vida celestial, ou você quer fazer parte do lado demoníaco? você vai poder ficar folheando e comparando a revolução lado demoníaco e a revolução a parte celestial daqueles que foram os mártires e que não negaram a Cristo até o seu último momento essa é uma página que nós vamos colorir de uma maneira primorosa e nós vamos mandar para para as carmelitas na França como uma homenagem para lembrá-las que olha vocês foram vocês foram homenageadas no Brasil nós não esquecemos do martírio, tá? E vocês estão sendo apresentada para todos os brasileiros. Essa é a nossa grande homenagem aí, não só contando o que foi a Revolução Francesa, mas uma grande homenagem para esse tipo de pessoa que não hesita momento nenhum diante de um desafio desse como elas tiveram. É um grande exemplo de coragem para todos nós e de fé, claro. Muito bacana. E esse aqui? Olha aí, essa aí é, é o momento é o... da coroação? Não, vamos lá. É, do lado de cima da imagem você vai ver um raf, né, um, um rascunho. Dom João VI acompanhava tudo o que acontecia na Europa, tudo o que acontecia dos movimentos de Napoleão. Tinha um baita de um serviço secreto diplomático a serviço dele, tá? E você tá vendo ele recebendo informações sobre Napoleão. E embaixo Napoleão tá numa coroação ali. Mas você vê que o Joey deu essa essa, essa imagem. O Napoleão é sempre Munra, um cara carregando mal com ele, né? E ele tá ali, a coroa tá ao lado e ele não tá dando a menor bola pra coroa. Ele quer o mundo. O que que tá na mão dele ali? A orbe. Hum... Ele quer o mundo, ele quer tudo, né? Então isso é, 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 um, é um rascunho. Aí você tem a próxima versão que é. O, o mais detalhado. Ele não, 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 não esquenta para coroa. Eu acho que Fala não aparece, eu assim. acho que eu não tenho essa versão. Essa... Não, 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 não tá pronto. Ainda não tem não, nada. Ah, tá. Tô não. No aí isso, tem é o... é real, né? isso aí é a família real, né? Isso aí é a família real. Isso aí já se aproximando do fim dos estudos do Jo para a composição de rosto. Muito bacana. Então, Leopoldina, aí, acabamento. Pedro, Leopoldina, Dom João, Carlotinho e Bonifácio. esse aí é Dom Pedro, nosso herói. É o design final, né? Ele já com o uniforme do herói, digamos assim, né? É como ele vai se apresentar no, no, no auge da história quando ele já estiver é, na independência do Brasil e tudo mais, né? É, nós chegamos a esse design final aí e legal, é, estávamos lá em São Paulo agora, nos últimos dias, todo mundo, né? É, as meninas olhavam e falavam uau, né? Que bonito, que homem bonito. E os caras, porra, cara, boa pinta. Eu falei, Laudelino, a gente conseguiu, cara. As meninas estão apaixonadas por Dom Pedro e os caras estão querendo ser o Dom Pedro, porra. Então era isso que a gente queria. A gente é isso mesmo. Queria, a gente queria transformar Dom Pedro no herói que ele era e, e, e mostrar esse herói para a nova geração, do jeito que a nova geração entende, compreende e absorve. Né? O que não é fácil com essa barba do Laudelino. <risos> ok <risos> essa é uma imagem que eu acho a, a, a estátua mais bonita do Brasil eu vou explicar por quê. ela está na quinta da Boa Vista bem à frente uhum. ali é o palácio que pegou fogo né? pegou fogo isso no, foi antes no, depois do, do palácio dia. pegar fogo? isso foi depois ali atrás é o palácio na reforma né é, ah, é legal. Eu não vi, né? A reforma ele, não... ele... é acontecendo lá a gente está apreensivo para que não vire o Museu Marielle, nada do gênero. É então, exato. Vamos lá. É, essa estátua ela representa o que, a grandeza do Brasil do passado, por quê? Você tem a Leopoldina ali como mãe, uma mãe. A nossa imperatriz também era uma mãe, E só que no braço direito de Leopoldina, essa Leopoldina que é do Império Austro-Húngaro, da família Habsburgo, uma família de mais de mil anos na Europa. Uhum. Estava aqui no Brasil. No braço direito dela você tem Pedro II, futuro imperador do Brasil. No seu braço esquerdo você tem Dona Maria II, a rainha de Portugal. Então nós temos aqui o reino português, o reino Austro-Húngaro, todo o seu império, e o Império Brasileiro, que foi maior que o Império Romano em território. Então você tem os três impérios aqui numa única estátua singela na Quinta da Boa Vista que é tão desprezada aí pelos é, pelos pelo pessoal da UFRJ, né? O pessoal do incêndio lá, o pessoal que tratou muito mal isso aí. Esse, esse prédio atrás dela é o altar da pátria do Brasil, porque foi nesse prédio aí atrás é, que surgiu nossa primeira constituição, onde foi tido a nossa reunião de conselho de estado presidido por Leopoldina. Que recomendou a Pedro a independência do Brasil. Foi nesse local onde se compôs é, é, vários dos nossos hinos, nesse local que se produziu a nossa primeira bandeira. Leopoldina participou da confecção da primeira bandeira. Então, muito, muito do nascimento do Brasil aconteceu nesse prédio aí atrás. A última coisa que ele deveria ser é museu. Museu você pode ter em qualquer lugar. Você pode botar na, bota na Baixada Fluminense, que é tão carente dessa parte artística, né? Dessa parte histórica, artística, a nível de museu. Bota na, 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 na Baixada Fluminense, mas o pessoal que trabalha em museu não quer, não quer ir para a Baixada. Ele quer, ele quer ficar perto da Zona Sul, quer ficar perto do centro, é terrível. Então, você tem todos os, os equipamentos históricos, estão todos longe do povo. Está tudo bem longe do povo e perto dos funcionários. É assim que eles decidem. Né? É, então, isso aí atrás é o nosso Ao da Pátria e aqui na frente, uma imperatriz que quem acompanhar o quadrinho vai conhecer quem foi Leopoldina e por que que o povo do Rio de Janeiro teve o maior luto da nossa história quando ela morreu. Vocês vão saber o porquê. Tem que passar pelo quadrinho. Quantas quantas páginas tem o quadrinho, Rodrigo? A princípio 250, vai sair em um, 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 cinco edições de aproximadamente 50, 50 e pouco. Tem outras páginas de complementos, né? É, São um, cinco edições de, de 50? Por aí. De 50 é. desenhadas, né? Então você é, tem os é outros mesmo. complementos. Então é um trabalho completo de início ao fim para que se torne perene e uma referência é, no que tange a história do Brasil história de Pedro I. E me diz uma coisa, como é que as pessoas uh, podem fazer, uh, como é que vocês estão fazendo? As pessoas estão comprando já? Uh, as pessoas... Uh, porque imagino que tem um processo de crowdfunding nesse... nesse... Sim, Perfeito. Você tipo... tem o crowdfunding tipo... no Apoia-se é apoia.se barra Dom Pedro você pode entrar lá e escolher entre os vários prêmios. Começa com dois reais o, o apoio. Uhum. Dois reais. E você tem um que é o mais caro de todos Onde você, Paulo, você consegue fazer parte da história. O Joey pode desenhar o seu rosto como um NPC, um personagem da história. Imagina. Que... E, e quanto é que é esse apoio? Esse, eu acho que é 700 reais, por aí. Eu não faz parte da história. Você, por exemplo, eu não tenho todas as imagens de rosto das pessoas que fizeram parte do Grito do Ipiranga da reunião dos conselhos de Estado. Dos bailes, das coisas que aconteceram né, durante todas as 250 páginas. Então o Joey vai desenhar é, essas pessoas que adquirirem esse, esse prêmio. E por incrível que pareça, é o mais comprado, Paulo. O mais comprado. Esse. É o mais não, comprado. Mas eu, eu tô, vou falar a verdade. Se tiver. Eu vou, vou até entrar aqui no site, que se tiver como pagar em. em é porque eu estou com os meus meios bloqueados no Brasil. Mas se tiver como. <laughs> que eu posso fazer mas se tiver como pagar em, em pagamento internacional eu quero eu quero quero eu quero que o John me desenhe isso é uma honra <laughs> aliás eu, eu te me agradeço, me agradeço pela indicação tua da série John Adams eu vi uma vez Pô, ah, assim. que legal é eu indico muito John Adams com o Paulo é, Jamate espetacular aí eu, exatamente aí eu fui assistir a série isso me serviu muito Trabalhar para uma editora americana chamada Kingston Comics e nela eu, eu tô, estou trabalhando é, é, contando a história do, dos pais fundadores, né? E, e desenhei John Adams e, e me influenciou muito todo o visual, desenho de produção para compor essa, essa, essa série que eu estou desenhando. Inclusive, o Dom Pedro me ajudou muito também. Então, eu te agradeço muito, Paulo. Foi Pô, que fico, fico honrado aqui, fico Ó, até aqui, arrepiado. Eu já até imagino uma cena para desenhar o seu rosto. É, no nascimento de Pedro I, tinha um cara que estava no Porto aguardando a liberação para ele, ele ia fazer uma viagem para os Estados Unidos. Ah. Aí. É, é, ele tinha é, passaporte? Ele... Ou tinha tomado o passaporte dele Não, também? Não, ele, por enquanto, ainda tinha o passaporte dele. E você tinha que aguardar as condições atmosféricas, né? Então você ah. fazia o check-in, fazia o check-in e ficava lá aguardando ele tava uhum. lá tranquilão, tal, na boa ali, quando de repente todos os canhões das fortalezas, e os navios militares, todos atiraram ao mesmo tempo. O cara tomou um baita susto. Aí ele deduziu que, ó, eu acho que nasceu o príncipe ou a princesa, não sei. Que o pessoal uhum. ficava contando os tiros. Pela quantidade de tiros, tu sabia se era homem ou mulher. Né? Então uhum. eu tenho esse personagem saindo do reino português e indo para os Estados Unidos, que me lembra alguém. Uhum. Pois é, pois é. Pô, mas que, que coisa bacana. Eu quero mostrar aqui para as pessoas é, como é que elas podem é, fazer essa. essa... que tem mais de um, não sei se aparece aí bem para vocês. É, você vai correndo pelo lado direito ali que ele vai mostrar. Tá, é, tudo não, lado sei se não sei se aparece. Não sei se na tela aparece bem. Mas aqui, dois ou mais é o apoio patriótico, você dá dois reais, cinco ou mais você ganha. Arquivo, arquivo digital da Dom Pedro I, desenho em alta resolução. Então, é, um, é um, o que, que é isso? É um desenho que você recebe do, do, digitalmente do. desenho do Joe, é isso? Sim. Em alta resolução, você pode imprimir, fazer um pôster e tal. Pode fazer camiseta, pode fazer o que você quiser. Ah, esse aqui você recebe por e-mail um pôster assinado pelo Joe Bennett. De, se você der 10 reais, 20 reais você recebe arquivo digital mais superposto digital mais PDF sobre a concepção da HQ. 65 ou mais você recebe uma HQ capa cartonada. Então você recebe um uma aqui você já está comprando a revista. Sim, já chegou a revista. 115 você recebe o nome nos seus créditos, além da HQ, você recebe o nome dos créditos. 120 você recebe duas HQs, duas exemplares do volume 1. 200 ou mais. Uma HQ de capa cartonada, superposto arquivo digital, mais superposto, mais PDF, 250. Você recebe tudo isso. Mais o seu nome nos créditos. 550 você ganhou uma HQ seu nome nos créditos apoiador vira ah é 550 o apoiador vira personagem coadjuvante esse está esgotado não tá não esgotado é. porque não tem tantos coadjuvantes assim né então tem mas aí a gente teve que reabrir porque esgotou incrível né? é, tem várias esgotadas aqui é, começa a ter que desenhar o cara como Carmelita aí fica complicado <laughs> o você me desenhar com Carmelita eu vou ficar puto hein? seu desejo é uma ordem Pô, a amizade vai, vai... É... aí não é, 600, tá ou mais mais tá esgotado. 600 ou mais 600 ou mais está esgotado aqui é, e no 700 você ganha uma capa cartonada seu nome nos créditos ah, tinham oito confirmados, agora tem sete. Tinha aberto, tinha oito, agora tem sete. Apoiador vira personagem coadjuvante, mais superposta. Ah, é Esse aqui é que eu quero comprar. Pacotão. Pô, eu quero. Pô, pô bota a senha pra gente ver aí. Vamos lá, vamos ver se eu consigo comprar. É que eu não tenho cadastro no após. Eu acho que eles não fazem pagamento internacional. Póia-se, eu acho que faz. E... Mas bota o cartão e a assim, senha pra gente ver qual que é. Não vai aparecer, não. <risos> <risos> Tudo da página... Primeiro a página tem que carregar, nem a página tá carregando aqui pra ó, mim. Olha quem chegou aqui, ó quem chegou aqui, ó, quem chegou aqui. Olá. E aí? Max Cardoso. Tudo, Tudo bom, meu irmão? Max, eu a gente tá precisando fazer uma live, hein, Max? Saudade ah, tá de você Tá fazer uma live aí, tá falando aí. Quem quem É o Paulo Figueiredo. Ah, Precisamos fazer uma, uma live, hein, Max? Oh, Saudade de você. Também. Caramba, bom te ver, bom falar com você. Vamos marcar. Bom te ver também, Max. Tamo junto, irmão. Fala, Joy. Grande abraço. Boa noite, querido. Tudo bem. Deus te abençoe, irmão. Amém. Tudo bem. Mas, pessoal, isso é muito bacana. Eu queria mostrar aqui também. Deixa eu mudar um pouco de shift gears aqui. Para mostrar um pouco do trabalho do Capelli Show. Capelli faz o trabalho vocês estão na mesma editora digamos assim, não estão? a editora que é a Super Super Prumo Prumo que Super faz também o Destro, não faz Destro também na né, Super Prumo? Destro e Doutrinador isso aí, acabei de entregar o roteiro do Destro 3 já está desenhando Caramba, que legal, cara. Que legal. Para quem não conhece, Desto... fala, fala um pouquinho do Destro aí, Laudelino, para não falar bobagem. <laughs> o Destro é, é, é um personagem é, original brasileiro que é, conta uma história do futuro não muito distante, tipo 2030, que a gente escuta tanto falar, onde o, o, o mundo se tornou 100% socialista e, e, e dominado pelas big techs, e essas fábricas de abelhinha que botam substância nas pessoas. E Caramba. Ele vive no submundo, ele vive excluído, ele vive se escondendo e lutando por comida, porque ele é um cara que não quis se dobrar a isso. Então, a vida muito difícil a vida de combate, uma vida de luta de um personagem que carrega esses valores que a gente tanto preserva né? e tanto luta aqui, hoje. Então, nós já temos um personagem quadrinho. E é, ele já teve duas edições. A terceira eu entreguei o roteiro agora, feliz por ter sido convidado para fazer esse roteiro. aonde é, a gente vai começar a seguir numa, numa conclusão desse ciclo inicial, que serão cinco revistas, onde o interessante desse ciclo é que ele remete a muitas coisas que estão acontecendo hoje, e a gente vai tentar mostrar que. Existem algumas soluções para o Brasil, mas vocês vão ter que passar pelo quadrinho. Ali, vai, ali será dita e será contada alguma coisa nesse sentido. Muito legal. Eu estou colocando aqui na tela uma tirinha, porque eu ainda não fui desenhado pelo Joe. Daqui a pouco eu vou terminar a live aqui, vou tentar ver se ainda dá tempo de eu, de eu ser desenhado pelo Joe. Mas eu já fui desenhado pelo Jorge Capelli na semana, nessa semana, início dessa semana, e fiquei aqui feliz da vida. E ele fez também, deu a honra de desenhar o nosso querido N. As pessoas estão vendo aqui na tela devem lembrar dos meus tempos com N, Eni. no, no nas manhãs da Jovem Pan. Então, eu, eu, o Jorge Capelli também é a única chance que ele tem de ser eternizado, de, pô, de ser relevante, igual o, o. Como é o nome daquele, daquele cara? Caio Blinder, que as pessoas não lembram de nada que ele fez, só lembram que ele apanhava do, do Paulo Francis no ar. <laughs> então, eu acho que ser esparre é uma forma de ser eternizado também. Capelli, é, isso aqui teve, uma, teve uma, uma, uma penetração incrível lá no meu locals, o pessoal adorou quando você mandou essa, essa tirinha aqui, eu fiquei muito honrado de você ter, ter me colocado aqui no, no. ter me feito parte do True Outstrips. O Capelli está no mudo, deixa eu ver se eu consigo desmutar ele daqui. Agora sim. Fala, Capelli. A honra foi, a honra foi recíproca, porque eu, como eu falei no começo, admiro o seu trabalho e é a primeira vez que você chamou ele de, de energúmeno. Eu me divertia sozinha, aqui, ficava rindo alto. Porque acho que nem ele sabia o que, que ficava. Acho que você teve que explicar. E ele com aquela é. cara. Sabe o que, que, sabe o que, que esse cara aparece para mim? Eu vou, vou falar. É, ajudante de, de, de vilão de, de história infantil. Sabe o que ele é? Aquele cara que. Oi, chefe, o que, que eu trouxe aqui? Seu idiota não era para ter feito isso? É a cara dele. Eu imagino isso vilão retardado de. de, de Ajudante de vilão retardado de história infantil mas você sabe que eu acho que você acertou porque existem tweets dele na decisão do Alexandre de Moraes contra mim, então foi exatamente isso que ele serviu o papel de ajudante retardado de vilão. <laughs> <laughs> Acertei sem querer, então acertou, acertou, acertou na mosca, ô, ô, Capelli. Como é que foi grande. esse? Diga. Não, pode falar, pode falar. Não, eu ia te perguntar como é que foi esse teu, é, teu processo de fazer true Outstrips. de Onde é que você tirou isso? Como é que você teve contato com o Olavo e, e de onde veio isso? Ah, eu tava, é, como é que eu posso falar? Eu, eu encontrei o Olavo porque eu tinha muitas dúvidas, porque que, por que, que certas coisas estavam acontecendo no Brasil, né? Uma delas, por exemplo, era por que, que tu, tudo quanto era estilo musical, sem, tinha todo o mesmo tema todos, todos, sem exceção, se pega samba, se pega rock, é, de uns 20 anos para cá, é, sertanejo, qualquer coisa, era tudo dor de cotovelo, eu falei, o que está acontecendo? E muita gente falando que gostava muito mais das músicas antigas do que as atuais, e eu caí num belo dia, eu caí num, num vídeo do Olavo, ele explicava mais ou menos isso, falei, ah, agora eu falei, agora tudo se encaixa, né, é a a esquerda tomando conta, a esquerda sorrateiramente, Gramsci, Escola de Frankfurt. Daí comecei a entender. E eu achava estranho, porque eu via um que estava crescendo, um espaço para para histórias em quadrinho é, de direita. Tinha o Sparka tinha aquele Guedes, tinha o Schmock, né? ele não era o Schmock, ele fazia o Gadounaoué. E eu também percebi que tinha um espaço para o Olavo e ninguém fazia. Falei, olha lá, vamos bater no um personagem, alguém tem que fazer. Falei, então eu faço. E aí eu comecei a fazer essas tirinhas, o pessoal começou a gostar. O Bernardo Kirsten é, gostou também, o outro menino lá, o Daniel Ferraz, começou a divulgar e a coisa foi caminhando. Aí o pessoal da. da... Passou tipo alguns meses, o pessoal da Superpluma me chamou, publicamos o primeiro e agora estão publicando o segundo. Basicamente foi isso. Muito e bacana. Estou essa... tô... Tô botando falar, aqui um desenho falar. que você fez. Não, estou botando aqui um desenho que você fez do Olavo na tela. Estou botando alguns, na verdade. Essa daí é, a a é a capa do 2, opa. É ele de Indiana Jones, né? É é, é... Mas é o Indiana Jones, antes de escolher com o com Indiana Jones. É o Indiana Jones da época isso, boa. Isso, o Indiana Jones Raiz. E essa, essa, e essa é... capa precisa dar uma explicada que às vezes as pessoas não, não, não entendem. Isso daí, ele, ele, ele tipicamente, ele, né? De, com a espingarda e o cigarro, indo para a caça. Que ele eu, é, eu, adorava. Eu não tive, infelizmente, contato com ele, não, não conheci ele pessoalmente, mas é, eu sei que chegou nele a, o quadrinho, ele até fotografou segurando o número um. Essa capa é o seguinte: é ele, de um lado, contra os inimigos que ele, que ele revelou. Então tem o youtuber babaca de direita, tem o estudante alienado o maconheiro, a feminazi, o teólogo da libertação, e aqui ele não vou falar quem é, mas é o, é o, é o cara da, da, de uma rede famosa aí que aceita dinheiro para falar mal dos outros. Não pode dizer de que âncora de que jornal nacional ele, ele, ele faz parte. Mas é de algum jornal nacional, né? É de algum jornal nacional. Sim. Então é ele com, com as burras cheias de dinheiro porque ele, ele, ele fala o que, o que pagam para ele falar. O senhor não deve nada à justiça. Não. É... <laughs> Gente, muito bom. E como é que as pessoas fazem para comprar, o Capelli? Isso daí, é, todas as, em todas as livrarias virtuais, tem no site da Medina do Super Prumo. É, você pode procurar lá, em, em, procurar True Autostrips, True Autostrips 2, tem essa daí, tem, tem, tem essa que é o 2, tem o 1 e tem o combo do 1 e do 2. Hum, muito bom, muito bom. Na loja da Super Prumo você consegue comprar? Consegue. Deixa, vamos, vamos abrir aqui para as pessoas verem. Na loja do Super Promo. Deixa eu desativar os scripts. O trabalho, Capelli, me lembra muito o Dom Martin, do, da média. Muito estilo. Eu acho que foi uma das minhas influências. É, é mais o Ibanes, é. né? mas o, o, o Aragonês também. até um pouquinho de Aragonês. É, o Dom Martin, né? Aragonês e, e, e o, ah, o Dom Martin, do o Dom Márcio, o Aragonês e o do Mortadelo Salaminho, né? O, o Ibanes, né? Que realmente aquilo ali é fantástico, cara. E a gente percebe isso ah, no é Eu tô eu aqui descobri... para as pessoas poderem. Não, eu tô aqui para as pessoas poderem é, acessar o site da loja superprumo.com e lá elas podem comprar vários quadrinhos de, de qualidade com uma visão de mundo mais parecida com a nossa. Então, você tem aqui Já o bem treinador, Gar cinzenta, cruz e o aço, destro 2, é tudo muito bonito, é tudo muito bem feito, né? Agora, isso aqui deu erro quando eu cliquei, mas é, é ai, tudo ai. muito bonito, é tudo muito bem feito, né? É, e, e, e num preço muito bom, viu, gente? Eu vou falar para vocês. Preço muito bom, poxa, o Strips aqui, poxa, um... Menos de 10 dólares, 46 reais. Um livro bacana de você ter em casa. Muito bacana, muito bacana, gente. Parabéns pelo trabalho. Parabéns ao pessoal da Superplum é, por esse trabalho incrível. que é, é, é Esse é o caminho. É o impacto que isso tem. E eu, eu faço questão de explicar isso para as pessoas, porque... O impacto que isso tem, pessoal, é muito maior do que o impacto do meu trabalho. As pessoas, muitas vezes, ah, o Paulo Figueiredo, poxa, fala com poxa, milhares de pessoas, etc. É verdade, tem uma coisa importante no que eu faço, mas nem de longe eu consigo é, levar as pessoas para o bom caminho como é, o trabalho de vocês, que é duradouro, é, age na origem e não é à toa que a esquerda ocupou com tanta voracidade e tanto e tanto empenho então queria parabenizar a vocês três a, ao pessoal da Super Pro é, queria agradecer é, muito agradecer aí especialmente ao, ao Rodrigo Cias é, muito aí pelo, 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 pelo trabalho que a Super Prum vem fazendo e incentivando aqui as pessoas para que Comprem esses tipos de quadrinhos, apresentem, dê um ótimo presente de Natal para os seus filhos. É um ótimo presente de Natal para, para mim, se você quiser me dar de algum presente de Natal. <laughs> então, obrigado aí, viu, gente? Eu quero ah, agradecer. que eu eu agradeço. Uma honra Nossa. aqui com você. Te acompanho sempre. Eu vou tentar. Bom, vocês todos agora têm o meu contato, o Laudelino já tinha, mas todos vocês têm o meu contato. Eu vou é, tentar comprar aqui o negócio do. que eu quero, quero se ter, ser imortalizado aqui nas mãos é, do Joe também, agora que eu já estou imortalizado nas mãos do, do Capelli. Sabendo que é, o Guga também está, então. Se quiser, eu faço Mas... uma de você sozinho. Não, não, eu gostei, foi bom, eu adorei. Ah. Ele está tipo todo... aí, tô... o, o Tripa Seca, lembra o Tripa Seca e quase nada lá do Chapolin? Lembro, É, claro. é um vilão hum. idiota. Tá ótimo, pessoal. Olha, muito, muito obrigado aí pelo tempo de vocês. Eu espero que vocês que estão em casa é, tenham gostado. Queria me despedir de você, Laudelino, de você, de de você, Capelli. Um, um abraço aí para vocês. Maravilha. Viu? Abraço, eu abraço. para vocês. Abraço todos aí. E a, e a vocês que estão em casa. Vamos, deixa, eu, deixa eu falar agora com o público. Agora vocês que estão em casa, eu agradeço enormemente a audiência. Essa foi uma entrevista para mim é, pessoalmente deliciosa, é, divertida. Eu, como disse, sou um, um ávido consumidor e, e fui formado. Meu caráter foi formado por Revistas em Quadrinho. Eu sempre gosto de brincar que eu sou uma mistura de na minha, na minha personalidade de super-homem e de Batman ao mesmo tempo. Onde eu explico melhor por quê. Mas, quando eu vejo iniciativas como essa, eu, eu quero dedicar tempo e atenção, porque realmente são muito especiais. As novidades são que, a partir da terça-feira que vem, nós teremos a estreia do Paulo Figueiredo Show, um projeto que eu já tenho há muito tempo no programa duas Dias de Semana. Nas quartas-feiras, nós manteremos as entrevistas. Então, terça, quarta e quinta, às três da tarde. Reserva um pouquinho do seu tempo para mim, porque é hora da gente estar junto. Muito obrigado àqueles que apoiam o meu trabalho, especialmente uh, vocês que são meus apoiadores no Locals. Eu agradeço especialmente a vocês por, por, por tudo que vocês têm feito. Vocês garantem que eu continue gerando conteúdo. Se você não é meu apoiador e acha que meu trabalho tem algum tipo de valor, você aqui pelo Locals você pode decidir uh, me apoiar. O primeiro link na descrição do vídeo você pode decidir me apoiar. É uma quantia, um lanche do McDonald's que você vai gastar. Investir todos os meses para garantir, para dar voz a quem te dá voz, garantir que eu continue fazendo o meu trabalho. De quebra você recebe um monte de conteúdo exclusivo, eu compartilho as análises dos, das pessoas que eu uso para me informar, traduzo é, artigos americanos, falo a minha opinião, comentários exclusivos, é, comento notícias, muita coisa exclusiva para quem me apoia, e é uma forma de gratidão, uma forma de agradecimento, se você tem interesse, o link tá aqui na descrição. Seja como for, até uh, breve. Uh, Para os meus apoiadores do Loucos, vão viver com certeza essa semana, provavelmente amanhã. E na semana que vem, Paulo Figueiredo Show, ao vivo, pelo canal de corte e pelo Fio Diário. Obrigado pela companhia de vocês e até a próxima.